retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Fala rapaziada, beleza pura? Eu deixei vocês com o Rocão, hein? Curtiram ou não? Hein? Ó minha câmera travando, ó, ó que beleza, ó. Vamos computador, hoje tem que trabalhar, poxa vida. Hoje é domingão, tem que trabalhar. Que história é essa? Ó, ó, tudo falhando aqui hoje, pessoal. Tá beleza essa live aqui. Fala rapaziada, muito boa noite aí, ó. Domingão, dia 17 de dezembro. 20 horas e 33 minutos? Atrasei? Hoje eu atrasei, galera? Não acredito. Eu nunca atraso. Nunca. Nunca atraso menos que 2 minutos. Fala aí, pessoal. Muito boa noite. Sejam todos muito bem-vindos a mais uma live aqui no canal do Aloy Games. Hoje, mais uma vez, aqui trazendo pra vocês jogos de Super Nintendo pra gente revisitar aqui. Mais uma vez aqui no canal, né? Eu adoro, galera, jogos de Super Nintendo. Por isso que eu encho a paciência de vocês e com tanto jogo de Super Nintendo aqui no canal, né? Você já deve ter percebido, óbvio, né? Já deve ter percebido. E é isso, né? Ó, eu tô vendo aqui várias sugestões. Muito obrigado a todos que já chegaram aqui no chat da live aqui, já dando sugestão. Tem que ter jogo tal, tem que ter jogo tal. Deixa eu ver aqui, ó. O Felipe Amerim já falou Rock'n'Roll Racing. O Valdemir Santos, o Golf Troop. Olha só, o Luiz renomeou o perfil de... pra Luiz Correia, Clóvis Voivoda. Clóvis Voivoda, se eu não me engano, depois me corrija aí, mas era aquele chefe, não era o último chefe do jogo, era o Legend, não era o Legend que a gente zerou em live aqui? Um Legend que é um jogo também do Super Nintendo. Clóvis era o nome do último chefe, né? Eu lembro de vocês falar, mas eu não me recordo, acho que era... acho que era o chefe daquele jogo, né? Fala aí então, Francisco Vieira, boa noite ao Sérgio, essa live promete, Leonardo Santos, chofer, seja bem-vindo, Bomberman 4, Super Bomberman 4, né, eu tenho que jogar, já joguei o 3 aqui no canal, né, deixa eu ver, 1, 2, é, eu já joguei o 3, falta jogar o 4, né. Fala CG Wing, boa noite, Ricardo Cacazo, Leandro Oliveira, seja bem-vindo, Leandro Oliveira, fala meu povo, tamo na área, Jonatas Vitor, Rock'n'Roll Racing, confia pai. O Match Race tá por aí também. Barbie e The Chick. Não, já foi. Não é possível que vocês vão querer me fazer jogar Barbie de novo. Fala, Ricardo Silva. Boa noite. Sugiro que seja sorteado suspeitosamente o jogo Blackthorn. Valeu, cara. Valeu. Fala, Rinaldo 473. Sugiro Super Double Dragon e King of Dragons. E The Ninja Warriors. Adoro The Ninja Warriors, galera. Adoro. Vamos lá. Soldiers of Fortune. Nossa, Leandro. Esse jogo... nunca ouvi falar. Nunca ouvi falar. Soldiers of Fortune é uma música do Deep Purple, né? É o nome de uma música do Deep Purple. Mas não sabia que tinha jogo Super Nintendo. Pera aí, galera, deixa eu só ver aqui as mensagens mais antigas e já volto aqui nas mensagens mais recentes de vocês aqui. Não sei se vai dar tempo, é muita mensagem, pessoal. Sinto em lhes dizer que este velho aqui não consegue ler tudo isso. Olha, parece um livro de 32 páginas aqui já, ó. Fala aí, Adailson, beleza? É, o decão do game, Ultraman. Ultraman nós jogamos aqui numa live do Super Nintendo já, tá? Cbox Vingador, seja bem-vindo e boa noite. Super like, tamo junto. Player 91 Start, Phantom 2040, 2040, né? É, esse jogo tá na lista aqui já pra jogar, inclusive, cara. Não tive a experiência nele ainda. Vamos lá, Eder Tint, muito boa noite, Eder Tint. Como é que é? Tô atrasado? Não, tô atrasado não. Rumenig Elias, Chrono Trigger, boa. Nossa senhora, começou. Olha lá, o bate-papo entre Eder Tint e Luiz Correia, Clóvis Voivoda. Ai, meu Deus do céu. Vamos lá, Faminto. Seja bem-vindo, Faminto. Galera, deixa eu correr um pouquinho aqui. É muita mensagem. Fala Malzone Wild. Reza a lenda que eu tô lá e está treinando fazer um speedrun de The Chick. Porra, Eder, você entregou o ouro pra galera aí. Contou a novidade já pro pessoal. Não, é brincadeira, pessoal. Não tô treinando, não. Você é louco. Aquele jogo não tem como zerar em menos de 3 horas e tanto, cara. Fala aí, Wagner Fernando. Boa noite. Passando pra agradecer o Thiago Acácio pelo presente, sua alegria. Aí sim, Thiago Acácio daqui a pouco chega aí.
entregando o membro dele pra... Sacanagem. Fala, Fernando Jordi, boa noite. Vamos pra mais uma live. Inclusive, Fernando Jordi, acho que mandou aqui um pix pra gente. Deixa eu só ver aqui se é isso mesmo. Cadê o botão de atualizar? Atualiza aí, fio. Atualiza, beleza. Aqui sim, ó, Fernando Jordi. Deixa eu só trocar de tela, porque acho que daí não aparece aqui a mensagem. Vou repetir a mensagem. Vamos ver, galera. Eu vou ver se o pix hoje vai aparecer, hein. Vamos ver, vamos ver. Aí, ó, muito bem, funcionando o pix aqui. Valeu, Fernando Jordi, pediu aqui, como é que é? Battletoads in Battlemaniacs. Cara, esse jogo é difícil, hein? Esse jogo é difícil, eu acho que eu nunca passei da primeira fase, Fernando. Obrigado, hein, cara, obrigado pelo apoio de sempre. Tamo junto, meu querido, tamo junto. Vamos lá, deixa eu voltar aqui nas mensagens aqui. Como é que é? Leandro Oliveira, como é que é? Isso aí, Cebox, queremos camisetas The Chick da Barbie. Do The Chick eu prometi, né? Da Barbie não, pelo amor de Deus. Fala aí, cadê? Silas Augusto Soares, boa noite, aí. Você é fera demais, tô assistindo todos os domingos. Valeu, Silas Augusto. Obrigado por ter colado aí, muito boa noite, seja bem-vindo, viu? Quer ver mais mensagens aqui? Brito Retro Play, cheguei, boa noite a todos vocês, seja bem-vindo. Vou pular mais umas mensagens aqui, ver a galera que também tá por aí. Fernando Krambeck, seja bem-vindo. Daniel Meira, tá aí almoço hoje, farofa de dobradinha com queijo estrelé. O que é isso? Valeu, Francisco Barbirato, manda um superchat pra gente, que boa noite, galera. Alô, tô na área, tola, seja bem-vindo, Francisco Barbirato. Tamo junto. Francisco é membro aqui do canal há trocentos milênios também. Seja bem-vindo aí, cara, muito obrigado pela sua presença, hein. Valeu, fala aí, Daniel Meira. Carlos Miranda, boa noite, galera. Retro Game, vamos de SNES? Vamos, então eu recomendo Fatal Fury Special. Adoro Fatal Fury Special. E ficou muito bom em comparação com a versão dos arcades e Neo Geo. E eu concordo com você, porque eu tive essa fita naquela época no meu famigerado Super Nintendo. Fala, Dalton Alves, ActRaiser 2. Beleza, Astro Gamer, seja bem-vindo. Vamos lá, pessoal, deixa eu correr mais algumas mensagens aqui. Simon Kindling, seja bem-vindo. Flávio Lucas. Aí, ó, como é que é? Mas passar a primeira fase, como é que é? Portanto, foi o que eu mais joguei na época. Tem um jogo pra falar, mas era foda de passar a primeira fase. Mas fala qual que é o jogo, Flávio Lucas. Fala, Thiago Borges Leandro. Luiz Márcio, seja bem-vindo, Luiz Márcio. Marcos Tadeu da Mata, The Chick. Vocês são malucos. Deixa eu já botar um game aqui pra rodar. Vamos lá, deixa eu... Ó, o primeiro jogo aqui. Eu vou pegar da lista aqui de vocês. Vou fazer um sorteio, só que é um sorteio roubado. Não é um sorteio duvidoso, porque daí eu vou olhar a lista aqui que vocês já sugeriram e vou pegar um que a gente não fez ainda nenhum, né, na live. Mas, é claro, a partir das sugestões de vocês aí. Fala Sub-Zero, fala RC, boa noite. William Nabi, salve. Ó, o Junior Magnum P. Todo dia o Junior muda de nome ali também, ó. Junior Magnum P, boa noite. Run Saber a gente já jogou aqui no canal, muito bom, né? Vamos acabar com a audiência da Globo. Isso aí, Leandro Oliveira, muito bom. Também quero acabar com a audiência da Globo. Vamos lá. GDL e Família 4.0, boa noite, seja bem-vindo, GDL. Francisco Barbirato se tornou membro. Ué, tu não, já não era membro aqui do canal ou eu tô enganado? Valeu, Francisco, obrigado, cara. Tamo junto. Ou é a tua mensagem? Acho que é a tua mensagem. Eu nunca sei quando que é novos membros ou quando que é a mensagem de todo mês, né? Que os membros têm direito, né? Fala, JP. Mandou aqui um superchat pra gente de R$2. Deixa eu só repetir tua mensagem. Cadê tua mensagem? Ô, meu Deus do céu. Ah, foi superchat. Deixa eu pegar aqui. Ué? Nossa senhora, meu chat tá totalmente desatualizado aqui. Meu pai amado, galera. É muita mensagem. Estou inundado de mensagens... Ué, cadê? Cadê que eu não acho tua mensagem? Pera aí. Vou voltar aqui em atividades. Ué. Ah, tá aqui, ó. Valeu, JP. Boa, brother. Que tal Battletoads Double Dragon? Boa, cara. Esse é um baita de um jogão, hein? Baita de um jogão. Difícil que só ele, hein? Feliz Natal, Danilo Games. Tamo junto. Chegando aí também o Johnny Montana. Esse som aí é quem canta. A banda se chama... Peraí. A banda dessa música aqui que tá tocando aqui, galera. Vou colocar no chat aqui o nome, ó. Se chama... A banda se chama... Peraí. Nefex. E o nome dessa música é Retribution. Coloquei no chat aqui, hein. Dê uma olhada aí. Quem perguntou... O nome da banda que tá tocando aí, né?
Vai ter live especial de 30 mil inscritos. Vai sim, Sub-Zero. Vai sim. Fala, Mr. Shin. Seja bem-vindo, Mr. Shin. Joey Alone. Vamos lá. Bom, aqui eu vou tirar a música. Obrigado, Nefex, por ter feito esse baita desse musicão. É muito parecido com Rage Against the Machine, eu acho, né? Aquela música... Como é que é? É muito parecido, né? É Ctrl-C, Ctrl-V, eu diria. Valeu, Wagner Fernando, mandou um pix pra gente aqui. O louco, boa noite, tola, Maju ou Power Rangers Fighting Edition. É, aquele dos robôs, é muito bom. Verdade, cara, faz tempo que eu não jogo aquele jogo. Se bem que a gente já fez vídeo dele aqui no canal, Wagner Fernando. Obrigado mais uma vez aí pelo apoio, tamo junto. Vou atualizar aqui minha tela. E o Maju ou, boa, cara, esse jogo eu tô devendo já faz um tempão. Eu vou começar por ele aqui, pessoal. Esse jogo aí que o Wagner Fernando falou, deixa eu ver se ele tá em... Ele vai tá King of Demons, né? Deixa eu ver se eu tenho ele aqui, na verdade, né? King of Hunters... Ih, rapaz, pior que eu não tenho ele. Eu acho que vou ter que deixar baixando aqui. É Maju... Maju ou eu não tenho ele aqui. Mas eu tô devendo essa gameplay, inclusive um jogo muito bacana que lembra assim até um Demon's Crest. Deixa eu pegar outro aqui então, galera. Depois, enquanto eu baixo aqui o King of Demons. Ó, o Alisson tinha mandado um Demon's Crest, Prehistoric Man, falou Silva Robson. Só jogão, galera, só jogão. Vocês manjam muito mais do que eu. Rapaz do céu, olha aí, ó. Fala, Glauber, Demon's Crest. Várias pessoas falando de Demon's Crest, a gente já tinha trazido. Deixa eu pegar aqui o Soldiers of Fortune, que o Leandro já tinha falado ali antes, bem no comecinho da live. E eu já tinha até procurado ele aqui, eu vi que eu tenho ele. Soldiers of Fortune. Soldados da Fortuna. Confesso pra vocês que eu nunca vi falar desse jogo. É... Com esse nome. Mas... Tem uma versão pra Mega Drive que tem aquele nome que passou ali, ó. Eu tô achando que é o mesmo jogo. Que é Chaos Machine. Seria a máquina do caos, né? E aqui o Soldiers of Fortune, mas eu tô achando que é tudo o mesmo jogo. Será que não? Fala, Lulu. Obrigado pela sua inscrição. Eu tô achando... roubalheira. O Luiz já falou roubalheira. Mas eu falei que eu ia selecionar uma do chat aqui. Depois a gente faz... Na sequência, a gente faz sorteio duvidoso. Beleza, pessoal? Vamos lá, ó. Então esse aqui é o Soldiers of Fortune. Soldados da Fortuna. Jogo difícil demais? Então que seja. Um player e a CPU ajuda a gente, é isso? Vamos lá, new game. Vamos ver qual é aqui do jogo. É, depois joga o Plock, falou Mr. Shin. Eu adoro o Plock, a música pelo menos, né? Fala, Moacir! O Moacir tá toda live aqui no canal. Seja bem-vindo aí, Moacir. Mandou um superchat pra gente que R$2,00. Boa noite. Joga Rockman Forte. Ah, tô lembrado, cara. Isso aí é um jogo de... É um jogo de luta, não é? É um jogo de luta, um contra um, assim, né? Do Mega Man. Parece bem legal. Acho que eu já até joguei ele um pouco, cara. Parece interessante. Vamos ver se dá tempo de a gente colocar hoje ainda, hein? Vamos lá. Cheguei aqui na interface do jogo. Aqui a gente... Nossa, tem tudo esse personagem? Caramba! 6 personagens. Eu vou aqui com o primeiro mesmo. Brigand. Ah, eu escolho mais um daí, que é a CPU que vai controlar, eu imagino, né? Vou escolher o cientista aqui, ó. Que arma que é aquela dele ali? Não faço ideia. Ai, Cacildes. Vamos lá, fase 1 na floresta, hein? Jogando o jogo pela primeira vez aqui, hein, galera? Fala, Célio Santos. Beleza, boa noite. Kaique. O jogo de nave... Esse aqui não, ó. Esse aqui lembra bastante o... É, que eu sempre esqueço de acho. Como é que pode, meu Deus do céu? Até agora há pouco alguém colocou no chat e eu sempre esqueço de acho. Já vocês me lembram aí. Fala, Luiz! Mandou um pix de R$5 pra gente que saltou lá e mandou um abraço pra minha esposa, Jéssica. Diz pra ela deixar eu ver tua live. Pô, Jéssica, que isso? Não faça isso com o Luiz. Deixa ele assistir a live aqui do Tolaizeira, pelo amor de Deus. O menino não vai conseguir dormir à noite, ó, Jéssica. Por favor, né? Deixa ele assistir. True Lies, exatamente. True Lies. Como que some da minha cabeça, cara, o nome do jogo? True Lies, ó. Esse jogo que lembra bastante True Lies, né?
Fala, Nilson Canadeia, Cananeia. Cadê? Ó, mandou aqui um superchat pra gente de R$2. O que é isso aí? Kishin Douji Zenki. Nossa, que nome difícil, cara. Parece um Hagane. Falou o Nilson ali, ó, depois vou dar uma olhada nesse aí, cara. Porque Hagane é um jogo lindão, né? Esse aí parece... Nossa, mas esse nome... Não, agora eu tô lembrando mais ou menos esse nome. Esse Zenski no final ali. Eu tô... acho que eu já tenho anotado ele aqui, viu, Nilson? Eu tenho ele na minha lista aqui pra trazer gameplay. Só que eu nunca joguei ele ainda, hein? Obrigado, viu? Obrigado pelo apoio aí. Tamo junto. Tem mapa? Deixa eu ver se tem minimapa. O select eu troco a arma. Deixa eu ver. Ué, não. Minimapa acho que não tem. Eita! A gente tem que se virar aqui. Ativamos uma parada aqui. Rapaz do céu. É tipo um labirinto, né? Mas eu acho super legal quando os jogos trazem a CPU pra trabalhar junto com a gente, assim, né? Eu acho isso formidável. Fala, Ricardo Blumenau, Wild Guns, muito bom. Queremos The Tick, falou Ricardo. O Ricardo Christian... Chris Sheldorf. Vamos lá. Aqui sem saída. Eu acho que é ali pela direita. Olha aí, galera. Francisco Barbirato deu de presente aí uma assinatura do canal Tolai Games. Aí, ó, não é só o Thiago Acas que distribui membro aí, não. Francisco distribuindo membro aí também, pessoal. Quem recebeu o membro do Francisco foi o Kelvin Rocha. É tudo brincadeira, pessoal. O membro apoiador do canal, beleza? Não, não levem por trás, não. Fica... Nossa, deixa eu ficar quieto aqui antes que vocês briguem comigo. Valeu, Francisco Barbirato. E seja muito bem-vindo aí, Kelvin Rocha. Rocha, você viu? Que chique. Kelvin Rocha. Seja bem-vindo ao clube de membros, hein? Vamos lá. Esse aqui é um coquetel Molotov? Olha! E era mesmo. Cara, eu gosto de jogos assim, nesse formato, né? Do True Lies. O True Lies é um jogo que, naquela época, eu jogava. Nunca consegui zerar ele. E não ia muito longe. Ele rouba muitas horas da gente na locadora, né? Na frente da TV. E a gente pagava por hora, né? Tinha que pagar as horas lá no Super Nintendo. O que ele falou? Eu não sei. Sei que eu peguei ali a parada. Fala, Renan. Renan Silva. Recebendo muito membro. Ui. Para com isso, galera. Para com isso. É brincadeira, galera. Olha aqui, ó. Vamos pegar essas paradas aqui. Ô, bobão. Vem aqui, rapaz. Eu tô achando que eu já tenho vários itens aqui na bagagem. Tem nada, ó. Ué, o kit médico... Ó, eu fico alternando, ó. Aqui é a coluna da CPU, né? Então a arma dele... Ué... Entendi. Tem que aprender a jogar, né? Você pegou uma bomba ali gigantesca. O volume do jogo tá ok aí, pessoal? Qualquer coisa me fala, hein? Se tiver baixo ou tiver muito alto. Mas olhando ali... No indicativo aqui de volume, acho que tá ok, hein? Ó, cheguei aqui... Ah, tá. A gente tem que... Aê! Ligamos todos os obeliscos... Level complete. Olha, passei a primeira fase. Bom, Gamer Sem Limite, então você esqueceu um membro lá atrás? Que história é essa, rapaz? Sai pra lá, rapaz. Fala, Bruno Henrique. Sempre sendo Toloi, sempre sendo Toloi. Ainda bem, né? Ainda bem. Olha lá, o Sérgio disse que vai mandar um membro aqui pro canal. Não quero, não. Quero, não. Fala, Ariane Luiz. Que jogo é esse? Esse aqui é o Soldiers of Fortune. Soldados da Fortuna. Que antes ali, quando a gente tava começando, eu falei assim, esse jogo me lembra o... como é que é? Chaos Machine... Como é que é? Chaos of Machine, já agora esqueci. Do Mega Drive, que eu acho que na verdade é o mesmo jogo, né? O volume tá bom, valeu, jogando filmes, obrigado pelo feedback. Fala, Sérgio. Ó, amizade, que isso. Luiz Catizani! Seja bem-vindo, Luiz Catizani. Ó, o Catizani Motorsport chegou aí, fala, Toloi, jogue. Batman Returns, esse é bom, cara, aquele beat'em up, esse é bom mesmo, cara. Já fizemos vídeo dele aqui no canal, inclusive, né? Esse é bom. É que tem um... Ih, morri! É que tem um Forever. No Forever eu acho meio estranho aquele Forever. Olha o Caio Marcelo, ele se tornou membro do canal, seja bem-vindo, sou membro do Toloi já faz 3 meses aí, galera, ó. Siga um exemplo do Caio Marcelo aí, ó. 3 meses aqui apoiando o canal, valeu, Caio Marcelo, tamo junto.
Fala, Paulo Câmara. Seja bem-vindo, obrigado pela sua inscrição, Paulo Câmara. Galera, eu sinto falta de um minimapa aqui nesse jogo, né? Então você tem que decorar os labirintos aqui, né? É Chaos Machine, o nome deste jogo aqui, pelo que parece, né? Na versão do Mega Drive. Valeu, Renan Silva, mandou um pix pra gente aqui. É cheio de doadores de membros do Toloi. Ainda a Inzé da manga. Eu não entendi, mas tudo bem. Valeu, Renan, obrigado. Não, o pessoal gosta, né? De apertar o botão do membro ali, né? Então eu fico feliz, né? Fico feliz. Ai, meu Deus do céu, não adianta, cara. É muita quinta série, né? É muita quinta série. É a quinta série que habita em nós. Não tem o que fazer, né? Eu acho que isso aqui é Life, né? Olha o sapo. Cara, o jogo até que tem uns gráficos bacanas. É, eu gosto desse formato, assim, essa visão de cima, né? E parece bastante divertido. A trilha sonora é bacaninha também, né? Como é que é? O jogo do Papa Léguas, jogo difícil. É difícil mesmo, Daniel. Eu tentei jogar ele pra poder trazer aqui pro canal. Só passei raiva. Mas é, tem que voltar a treinar, cara. Daí eu pulei e fui pra outro jogo. Tem que voltar a treinar. Peguei não sei o quê. Galera, eu tô achando que eu... Ah, eu tô falando, cara. A gente tá pegando um monte de item aqui e eu não tô sabendo usar. Ah, aqui, ó. Você aperta... Ué, é o botão de tiro mais o botão, mais o Y aqui do controle, daí ele usa o item que tá lá embaixo. Que agora eu gastei tudo, né? Agora eu gastei tudo. The Chaos Engine, não é machine, né? Isso, ó, o C-Box falando. The Chaos Engine. The Chaos Engine. É, eu tô achando que é o mesmo jogo, né? Fala, Guilherme Rebelo, beleza? Joga Zombies Ate My Neighbors. Esse eu tenho dificuldade, hein? Esse Zombies Ate My Neighbors, eu tenho uma dificuldade tremenda. É porque é muito labirinto, né? Você já me viu jogando jogo de labirinto? Cara, eu fico perdidaço. Mas é um baita jogão, hein? É um baita jogão. Vamos lá, vamos aqui. Nós estamos na segunda fase aqui. Eita, de acho. O sapo veio que veio de frente, cara. Esse jogo do Papa Legos é irritante, falou o Ariane, ó. Fala, Renan Flores, tô lá e gostaria de contribuir mais com o seu canal, mas infelizmente o meu membro tá um pouco pequeno no momento. Não se preocupa não, cara, se preocupa não. Um dia talvez ele aumente. Meu senhor. Cada bobagem. Não, mas valeu, Renan, obrigado, cara, não precisa se preocupar com isso não. Um dia passa. Ô, quinta série. Um dia melhora, aí você volta aí e distribui o membro pra galera aí também. Beleza? Ai, valeu, Renan. Tamo junto. Ó, o Henrique Von Grau joga True Lies. Ó, True Lies, né? Que é bem parecido com esse aqui, inclusive, né? Ai, eu tô morrendo de novo, né? E não veio life pra nós, não veio. Tá, segue em frente. Olha, tem um item pra pegar ali, ó. Isso aqui é... Ah, ó. Olha, ele usou. O meu amigo ali que usou a bomba. Tá. Ah, cara, assim não dá. Eu acho que deu game over, galera. Deu game over. Ah, o membro dele tá pequeno por causa do frio. Entendi. Não, é, mano, é falta de dinheiro mesmo. Ai, meu Deus do céu. Olha o Daniel falando, o Daniel Meire falando. Papai Noel vai passar com um saco aí. Não, tomara que não passe. Tomara que não, né? Espero que não. Fala, Gabi Gamer. Beleza, eu sugiro o jogo. Joga Road Runners Death Valley, que é o jogo do Papa Légua, né? Então, quero só ver. É, então, mas é... Esse jogo é difícil, né? Esse jogo é difícil. Fala, Fer Sorocaba. Joga X-Men. Ó, o Mr. Shin. Uniraces e Motor... Como é que é? E Motor Protótipo. Motor Protótipo. Uniraces a gente jogou numa live aqui. Algumas lives atrás de Super Nintendo, né? Fala, Eduardo Leal. Joga Equinox. Esse eu não me lembro, hein? Esse eu não me lembro. Vamos lá, galera. A gente, então, acabou aqui de conferir. Deixa eu atualizar aqui. Deixa eu só reiniciar ele.
Acabamos de conferir então Soldiers of Fortune. Sugestão, acho que foi do Leandro, né? Acho que foi do Leandro. Tá aí o jogo pra quem chegou agora na live, né? Queria saber qual era o nome do jogo que tava rolando. Era esse aqui, ó. Soldiers of Fortune. Soldados da Fortuna. Do Super Nintendo. Não conhecia. Mas legal. Lembra bastante o True Lies, né? E agora a gente vai de sorteio duvidoso. Nós vamos de sorteio duvidoso agora. Sugeiram, por favor, aí no chat. Claro, já tem várias sugestões. Mas a partir de agora, então, coloquem sugestões aí que eu vou olhar pro chat e fazer aquele sorteio Mandrake que vocês adoram. Valeu, Flávio! Mandou um pix aqui pra gente, R$2. Deixem o like. Tolóio, quanto tempo pra zerar o Caça Fantasma? É, quanto tempo de treinamento, Flávio? Ah, cara, foram 2 dias. 2 dias jogando, somando tudo ali, deve ter dado umas 10 horas, eu acho, cara, até pegar o jeito. Daí depois, na hora de gravar, deu 1h30, né? 1h30 pra poder zerar o Caça-Fantasma. Mas de treinamento, passou de umas 10 horas, cara. Ah, certeza. De tanto repetir, né? Repete, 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 até ficar bom. Tô vendo sugestões aqui já, vou pegar, hein? Vou pegar. Vamos lá, vamos sortear. Mas obrigado, Flávio. Obrigado pelo Pix aí. Tamo junto. Ó lá, dou-lhe uma, dou-lhe duas e dou-lhe três. Zelda do Match Race. Ó, o Match Race sempre é sorteado, cara. Não dá. Assim não dá, Match Race. Assim não dá. Espero que você esteja falando. É óbvio que você está falando do A Link to the Past. Deixa eu ver. Zelda. Cadê? Cadê? Ih, rapaz. Eu nem tenho o jogo aqui, cara. Não é possível. Quem disse que eu não tenho? Claro que eu tenho, pô. Ai, Cacildos. Tá aqui, valeu, Match Race. Obrigado a todos que participaram do sorteio. Aqui funciona assim, galera. Pra quem chegou no canal há menos tempo aí, eu peço sugestões pra vocês. Vocês fazem um spam gigantesco aqui no chat. E eu sorteio desta forma. Bato olho no chat, o primeiro que enxergar... Consegui, finalmente. O primeiro que enxergar é o que a gente vai jogar nos próximos 15 a 20 minutos. Aqui, beleza? Ó, o Arão tinha mandado ali o Asterix. Cadê, ó? Várias pessoas tinham mandado o Spawn. O Paulo Câmara mandou o Spawn. É muito legal esse Spawn, cara. Rambo. O Danilo Miranda mandou o Jurassic Park 2. O 1023. Carlos Júnior mandou o Top Gear 3000. Ô, galera, tô com saudade do Top Gear 3000, hein? O que vocês acham de fazer uma live de Top Gear 3000? A gente já fez live do Top Gear 1, Top Gear 2. Tá faltando 3000, hein? O Alexandre de Lima Lopes tinha mandado um Mortal Kombat Top Gear 3000 também aí, ó. Joga King of Dragons, falou Green F. Ó o alemão aí, ó. Joga, como é que é? Shadowhunter. Cara, eu sou mal curioso pra conhecer esse jogo, cara. Nunca joguei. Cadê mais sugestões ali que você tinha mandado ali, ó? Joga o Mogli, falou Daniel. Drácula X, falou Ronin. Airform Jim mandou ali o MKFF Contas Raras. Valeu todas as sugestões, galera. Vocês sabem, né? Não tem como sortear todo mundo, né? Tem que ser apenas um. Então vamos aqui de Zelda A Link to the Past. Jogo que eu nunca joguei, galera. Me julguem. Me julguem. Ai, Cacildos, hein? E agora? Vou ficar feio na fita, hein? Nunca joguei, galera. Vocês acreditam nisso? Tá louco? Tô lá em um baita de um jogão. Acredito. Acredito. Tá escrevendo certo? Pelo menos o meu nome eu sei escrever, hein? Acho. Olha lá, ficou salvo. Valeu, Rafaela Silva. Mandou um pix pra gente aqui, R$2. Salve, Tolói. Manda um abraço pro Will. Ele tá cansado, mas ainda tá assistindo. Não perde um final de semana. Um abração, então, pro Will. Muito obrigado, Rafaela Silva e o Will aí, ó. Então, desejo aí que você descanse bem pra acompanhar toda a live, hein? Não vai embora. Não pegue no sono antes de terminar a live. Beleza, Will? Valeu, Rafaela. Tamo junto. Olá, Rosinha? Que história é essa? Joga Final Fight, falou Golar. A Gabi Gamer falou, você nunca jogou Zelda? Boa sorte. É, mas é assim, é que assim, jogo de RPG, action RPG no caso aqui, né? É um jogo demorado, né? Um jogo pra muitas horas. Durante a live aqui é quase impossível, né, jogar. Eu, pelo menos, não gosto, né, de jogar jogos que você precisa ficar lendo a história, ficar conhecendo a história, né? Eu não gosto de jogar em live. Por quê? Porque daí eu não presto atenção em vocês, né? Não presto atenção em vocês pra poder prestar atenção aqui, né?
Aí se eu presto atenção aqui, não presto atenção aqui. Se eu presto atenção aqui, não presto atenção aqui, né? Aí vira um salseiro. Vira um salseiro só. E, ó, eu acho que tem versão em português, né? Do jogo. Mas eu peguei a original aqui mesmo. Tem na minha lista aqui. Valeu, Rodrigo Luiz Campos. Se tornou membro aqui. Seja bem-vindo, Rodrigo Luiz Campos. Muito obrigado pelo apoio. Valeu, seja muito bem-vindo. Tamo junto, Rodrigo. E também veio aqui um Pix. Um Pix não, um superchat do Fernando Vieira. Aí sim, Fernandão. Boa noite, Tolói. Joga Final Fight 2. Eu adoro Final Fight 2, cara. Obrigado, Fernando. Obrigado pelo superchat. Tamo junto. E o Alan USB mandou aqui também um Pix pra gente aqui de R$2. Tô me sentindo lesado. Se não rolar True Lies até o Natal, vou entrar na justiça. Boa noite, jovem ancião. Valeu, Alan. Pois é, cara. Esse True Lies eu tô devendo já tem alguns anos, se eu não me engano, aqui pro canal, cara. Eu também acho um absurdo, cara. Eu acho um absurdo, Alan. Eu tô com você, cara. Preciso trazer ele pro canal urgentemente, o True Lies. Valeu, cara. Aí, mais uma vez, o Fernando Vieira. Tamo junto. Final Fight 2 é, se não, tipo, as versões do Super Nintendo. Claro, Final Fight 3 é maravilhoso, né? Tô falando só das versões do Super Nintendo, né? Porque o Final Fight 1 não tem quem supere a versão dos arcades, né? Mas do Super Nintendo, o Final Fight 2 e 3, cara, eu tenho muito apego pelo Final Fight 2, né? Mas o 3, eu sei que ele, né, tem todos os apetrechos a mais lá, ele é show de bola, né? Vamos lá! Esse aqui eu tô jogando com o Zelda, né? Patum, pish. Trocadilho clássico, né? Pega o lampião, meu filho. Você pegou o lampião. Essas paradas aqui dá pra abrir, não? Dá, ó, já pegamos um life. Lembra bastante o que eu joguei aqui, né? O Soul Blazer, né? Soul Blazer. Manda um Return of Jedi, falou Fernando Krumbeck. É do Super Nintendo também, né? É outro também que eu tenho que jogar. Inclusive, né, são jogos... É, ele, né, os Star Wars e o jogo do Indiana Jones, né? É, foram feitos com a mesma engine, né? Praticamente, né? Valeu, Alessandro! Alessandro Shigeshi, seja bem-vindo aí, cara. Muito bem-vindo ao clube de membros do canal. Tamo junto. Obrigado pelo apoio. Valeu, Alessandro. Vamos lá, rapaziada. Ah, como é que é? Zelda é porque ele tá com cabelo rosa. Ah, é? Mas o Link tá de cabelo rosa? Traz de volta o Fala Mais Joga, o Ricardo Soares falou. Você tá no canal errado, Ricardo. Quem tem o Fala Mais Joga é lá no Daniel. Lá no Game das Antigas. Aqui não tem o Fala Mais Joga. Joga o Sinuca, o José Silva falando. Joga o Sinuca Side Pocket. Olha, outro que eu tenho que jogar aqui no canal. Galera, não sei nada a respeito do jogo. Tem mapa? Deixa eu ver. Não, peraí. Continua, pô. Ah, aperta o X. Que legal. Tem que chegar lá, né? Pelo jeito. Chegar no castelo? A gente saiu aqui da casinha. Tem um X marcando ali. Olha. E o mapa amplia. Tudo bonitinho, rapaz. Que legal. Dá pra vir por aqui? Demolition Man falou amante da pesca. Ih, esse cara não vai deixar eu passar, né? Certeza que não vai deixar eu passar. Fala, jogos clássicos, sabe? Então, eu estava vendo a gameplay dos Ghostbusters do Mega Drive. E daí, curtiu? Curtiu? É Anderson, se não me engano, né? Jogos clássicos. Seja bem-vindo aí, cara. Queremos live especial de Natal. Toloide, Papai Noel. Aguarde, Leandrão. Aguarde. Aguarde, meu amigo. Cats Run e Motor X. Falou MX. Mr. Shin. Cats Run? Cara, nunca ouvi falar desse jogo. Valeu, Flávio mandou aqui de novo mais um Pix pra gente que Zelda é ruim demais pra uma live. Eu também acho, por isso que por isso que eu sempre evito, mas tudo bem. Valeu, obrigado ao Fluminense campeão do Mundial aí, pessoal, né? Aguardem, aguardem o Flávio aí, ó. Vai brincando. Vai vendo, vai. Certeza que tem uma passagem secreta pra cá, né? Deixa eu ver. Vou dar a volta no castelo. Acho que era pro lado de lá, não era? Tinha uma passagem, ó. Aqui eles não deixaram passar também. Será que dá pra ir por trás? Help me. Ó, alguém pedindo ajuda aí. Tá no calabouço, não sei o quê. Eu tô dentro do castelo. Deve ser a Zelda chamando a gente. Fala, Moacir Justo.
mandou aqui um pix pra gente de R$2, super chat, na verdade. Boa noite, joga Final Fight no Expert? Eu não me lembro se eu já consegui zerar no Expert, viu? Mas boa sugestão. Valeu, Moacir. Tamo junto. Obrigado aí pelo superchat. Final Fight 2. Eu adoro Final Fight 2. Quem sabe aí eu dei uma roubada aí no sorteio duvidoso e bote um Final Fight 2 aí, que eu adoro, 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 adoro. E a gente podia jogar no Expert, por que não, né? Fala, Raimundo Nonato. Galera, eu tô só gastando tempo aqui enquanto eu tento ler o chat, tá? Deixa o like, pessoal. Falou Dutch Schiffer. Seja bem-vindo, Dutch. Deixa o like aí, pessoal. Deixa eu ver quantos likes a gente já tem aqui na live. Olha só. Se não tiver... Sacanagem. Vamos lá. 200 e... Não, aqui 200. 4... Agora que atualizou pra gente. Meu Deus do céu. 416 personagens. Só 283 likes. Tem alguma coisa errada. Tem alguma coisa... Confere aí se o botão do like ainda tá aí na página. Porque às vezes o YouTube rouba o botão do like. E daí não tem como você deixar like. Mas se o botão tiver aí, pode apertar sem medo. Pode apertar sem medo, que não custa nada. Fala, Felipe José. Mandou um pix pra gente de R$5. Você merece. Valeu, Felipe. Obrigado, obrigado, cara. Obrigado pelo apoio. Obrigado pela presença. Tamo junto, Filipão. Valeu mesmo, cara. Tamo aí. No Zeldinha. A Link to the Past. Acho que é aqui, né? Que tem uma passagem, né? Ó, bem marcado, né? Bem no centro da parada aqui, né? Ó, o Sérgio mandou ali. Eu jogo um Gradius 3. Boa. É do outro lado da passagem. O Leandro falou. Esse cara vai me dar uma espada? Ah, o tio do bigode. Ó, o tio do bigode ali, ó. É, achando que... Sempre tem alguém pra ajudar a gente, né? Aí sim, galera. Aí, ó. O número de likes subiu pra 322. Aí sim, hein? A galera achou o botão do like. Valeu, pessoal. Obrigado aí. Não, é que o like, vocês não fazem ideia, pessoal. É de grátis. E ajuda muito, né? Cada like que vocês deixam na live aí, o YouTube vai percebendo que vocês estão gostando e daí ele começa a distribuir a live para mais pessoas que estão no YouTube neste momento, né? Então mais pessoas são notificadas, né? É, aliás, recebem a sugestão de que tem uma live rolando, né? E daí começa a chegar mais gente. Então esse que é o poder do like, o poder do like, meus amigos. Fala aí, MD Mister, membro aqui do canal há tantos anos também. Joga um Paródios. A gente jogou, cara, ô MD Mister, a gente jogou esse Paródios numa das lives do Super Nintendo aqui também. Eu me lembro desse nome. Acho que era um jogo de navinha, não era? Esse Paródios. Tá, galera, o que eu tenho que fazer agora? Estamos aqui, eu não cheguei lá ainda. Meu Deus. É porque eu tenho que entrar no castelo, né? Eu vim dali, só que o guarda veio atrás de mim. Deixa eu voltar lá. Dá pra... Mas eu posso bater nele? Deixa eu ver. Como é que bate? Ah, eu posso dar porrada nele? Deixa eu ver. Ah, agora tá fácil, meu amigo. Lembra muito o Soul Blazer, né? Que a gente zerou aqui no canal. É aquele típico formato de um action RPG, assim, né? O que é a barra verde lá? Valeu, Flávio. De novo que o Flávio mandou outro pix pra gente, R$2. Não dá pra tu mudar o jogo? Deixa um like, sim, senhor Flávio. Nós estamos mudando de jogo. Esse aqui já é o segundo da noite. Cada jogo que eu sorteio, né? Eu faço sorteio das sugestões aqui do chat. E daí a gente joga por uns 20 minutos, aproximadamente 15, 20 minutos, cada um dos jogos sugeridos por vocês, beleza? Essa é a regra da live. Então a gente, normalmente, numa live dessa aqui, a gente consegue jogar uns 10 a 12 jogos diferentes, né? E eu sempre, claro, dou preferência a jogos que a gente não trouxe ainda aqui pro canal, né? Esse aqui é coração que eu tô pegando? Acho que é, né? Tá, eu vou poder entrar pela porta da frente? Ah, aí sim, hein? Vamos passar dos 1000 likes, falou o Leandro Oliveira aí, ó. Aí sim. A live passada, inclusive, a gente bateu 1000 likes, hein, galera? Muito bom. Agora que eu tô me lembrando, é verdade, hein? Vamos ver se dessa vez a gente passa, hein, de 1000 likes. Toma, palhaço, toma, palhaço. O Link, cara, o Link andando assim não adianta. Eu não consigo encarar ele como sendo um cavaleiro, né, de escudo e espada. Ele sai andando e parece que ele tá pulando e o gorro dele vai fazendo assim, ó, tipo... Não... Ai, cara, não dá pra dizer que, nossa, que cavaleiro bravo, né? Não. Ai. Vamos lá, e o caminho? Pera aí, não é start, é o X. Eita, de acho, agora é um labirinto isso aqui, galera. Você tá louco? Você tá doido? Vou penar aqui, pessoal.
Eu já gosto de um labirinto, que vocês sabem, né? Tolai Beoran? Tolai Beran? Da onde é essa? Joga Michael Jordan. Tomei um hit. Ah, então eles dropam um coração. Eu posso ignorar eles também, né? Ó, tinha uma parada ali em cima. E o duro que tá, o mapa ele vai abrindo, parece o Super Metroid, né? Vai abrindo. Qual é a tudo de vocês? Vamos descer. Acho que ela tá lá no calabouço, né? Fala Isaac Morbeck. Autolog joga Michael Jordan Chaos of In the Wind City. Tá na lista isso pra jogar também. Valeu pela sugestão aí. Isaac. Ó, viu uma chave. Valeu, Felipe José. Mandou aqui mais um pix pra gente. Aliás, você é top 1000. Ô, louco, Felipe. Obrigado, cara. Obrigado pelo carinho aí. Tamo junto. Obrigado pelo apoio mais uma vez. E obrigado pela presença, cara. Valeu mesmo. Ah, peguei o mapa da dungeon. Ou não? Ai, galera. Tem alto... Nossa, já tô perdido aqui, ó. Tem vários níveis. Fala, Renan. Ó, Renan e ó, também, pessoal. Membro aqui há 8 meses aqui do canal. Boa noite, grande Tolói, marcando presença. Tamo junto, Renanzão. Valeu, cara. Obrigado pela presença aí. Membro aí do canal, 8 meses. O tempo voa, né, pessoal? O tempo voa. E o Francisco Barbirato também mandou um superchat pra gente aqui. Galera, deixe o like. Valeu, Francisco Barbirato. Isso aí, pessoal. Ouçam o Francisco aí, hein? Vamos lá. Ó, consigo descer aqui. Deixa eu ver se eu consigo pegar dicas de vocês aí. Se eu tô indo certo aqui ou não. Ó, o Hyde falou, mandou um joga Bubsy. Ó, o Danilo Miranda. Tolói manda a Alessandra, minha esposa, deixaram assistir a live. Pô, mais um marido com problema conjugal. Sacanagem. Que isso, cara? As esposas não querem deixar assistir a live do Tolói. Tem algo errado, tem algo errado. Vocês. Você. Ó, o negócio é o seguinte. Vocês que não estão sabendo conquistar. Vocês que não estão sabendo conquistar. Vocês têm que lavar a louça. Vocês têm que. Entendeu? Tirar o lixo, fazer tudo certinho pra daí pedir pra assistir a live, cara. Vocês não estão sabendo negociar com as esposas. Eu acho que é aí que tá o problema. É aí que tá o problema. Valeu, Francisco! Obrigado aí, Francisco Barbirato. Galera, deixa um like. Valeu, cara. Não é, pessoal? Aí, ó. O pessoal tá tudo com problema que as esposas não querem deixar assistir a live. Não é possível um negócio desse. Não é possível. Ai, meu Deus do céu. É, a Gabi Gamer falou, mas que esse Zelda é do início do Super Nintendo, 91, tem que se levar em conta as limitações da época, a verdade que o jogo... Não, eu não tô nem falando mal, eu adoro esse jogo, tipo assim, visualmente ele é perfeito. Eu só não consigo, né, tipo assim, jogar ele imaginando que o Link é um exímio espadachim. Não, pelo contrário, né? Ele parece mais um garotinho com uma espada. Ó, ó o jeitinho que ele anda pulandinho, olha que bonitinho. É só isso, mas o jogo é maravilhoso, eu sei disso. Eu sei disso, não tô diminuindo o jogo, não. Pelo amor de Deus, não, não pensem nisso. Não... Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Galera, eu tô perdidaço. Ô, meu Deus do céu. Abriu duas passagens, e agora? Fui pra direita, hein? Qual é a tua? Esse cara é brabo, né? O cara que tem armadura azul. Ó, mas ele apanha... Tem que bater meio de lado nele. Aí ele não consegue defender... Ah, ele tinha uma chave... Ah, não, mas a chave de volta não adianta nada, né? Um bumerangue. A gente usa o select. Não, mas o quê? Não. Oh, meu Deus do céu. Fala, Luiz! Obrigado pela sua inscrição, Luiz. Como é que troca a arma? Ui! Ele tá com a... Ah, aquela barrinha verde é do lampião aqui, do fogo. É... Ah, eu venho aqui pra poder trocar, né? Trocou? Trocou? Galera, até me acostumar com os botões aqui. Socorro! Sobe as escadas, falou Matt Reese. Eu tô descendo demais, então? Ó, eu tenho a chave daqui ou não? Eu tenho uma chave. Ó, mas... Ih, vai descer de novo, o Matt Reese, aí, ó. Pega a chave. Você conhece o René? Aquele que faz as... Tem o canal... René o quê? Não é o Darkness? Conheço do, né, de ver os vídeos dele, sim. Conheço, sim. Fala, Léo Alcântara, boa noite. Dá play no Killer Instinct. Jogão, hein? Baita de um jogão. Peguei o lifezinho. Ah, achamos ela ali, ó. Peraí, deixa eu só... Eu sou...
Eu vou atrás dos tesouros. Não quero nem saber da Zelda, né? Ih, esse cara é perigoso, hein? Você é doido. Ih, pior que tem que derrotar ele. Uia. Ah, mas ele apanha fácil, ó. Toma, palhação. Toma. Ah, eu tenho bumerangue, pô. Ah, muito fácil. Aí, ó. Muito fácil. É o começo do jogo, o Tolói já tá falando que é fácil. Nem viu nada, o inocente. Ih, pelo jeito não mata ele na bumeranguizada? Ih, rapaz, tem que ser na espada? Segura perto a espada. Uia. Ah, ele dá um golpe que gira? Ah, então tem que matar ele com esse golpe? Ah, então vamos lá. Golpe flamejante. Rapaz, mas tem que dar trocentas bordoadas nele. Aê! Dropou uma baita de uma chave maior que o próprio Link. Fala o Elder Machado, então ela joga o Wonder Boy. Boa. Esse acho que a gente jogou numa live aqui, não foi? Aquele do menino do skate, né? Que você tem que ir pegando as comidas. Fala, Leonilda Antunes. Salve, todas. Eu cheguei meio tarde, mas estamos aqui. Seja bem-vinda, Leonilda. Obrigado pela presença. Fala, Leandro Van Zeller. Como é que é? Link tem que salvar a Dona Zilda. A Dona Zilda? Não é Zelda? Aí é danada. Aê, zeramos o jogo. Valeu, pessoal. Não. Não tô falando... Ó, o Bruno colocando palavras na minha boca. Não tô falando isso, não. Tanto é, pessoal, tanto é que eu não joguei Zelda A Link to the Past aqui no canal porque eu respeito tanto esse jogo a ponto de eu não vou fazer vídeo dele enquanto eu não jogar esse jogo de ponta a ponta, conhecer tudo que ele tem pra entregar, conhecer a história toda, entende? Eu não, jamais faria uma gameplay... de baixo nível aqui pra vocês. Ainda mais de um jogo tão especial quanto esse aqui, né? Sabendo que tem uma legião gigantesca de fãs que adoram esse jogo. E eu que nunca joguei o jogo, eu não vou me arriscar a fazer um vídeo a toque de caixa. Ah, não, beleza, amanhã eu faço uma gameplay dele. Não. Não, isso aqui vai ser quando eu fizer... Quando eu fizer um vídeo de Zelda aqui no canal, vai ser um vídeo top pra vocês. Fala, José Franceberg Paula Silva. Mandou aqui o superchat pra gente também. Já pensou em jogar Operation Euro? Esse eu não conheço, José. É do Super Nintendo mesmo? Obrigado aí. Obrigado pelo superchat. Obrigado pelo apoio. Esse eu não conheço nem de nome. E agora pra achar a saída, pessoal? Será que é por aqui? Ai, ai, ai. Obrigado mesmo, José. Mas esse eu não conheço o nome não, cara. Operation Euro. Não tô ligado. E agora, pessoal? Sai por onde? Ai, meu Deus do céu. Agora não vai ser um Deus nos acuda pra achar saída. Aqui sobe os andares, é isso? Eu tenho que subir? Chegar lá na porta? A gente tá aqui, né? Onde tá piscando aqui. Aí eu saio por aqui que eu vou chegar lá? Pode ser, né? Então será que dá pra pular aqui, né? Ela pula junto? Ah, muito bem. Será que é pra cá? Não, hein? Quer ver? Ó, o Rodrigo mandou ali um Batman Returns. Fala, Alexander Gonçalves. E mobiliza com bumerangue. Ah, e mata com a espada. Tá explicado, ó. Então, botão errado, pessoal. Entendi aí, ó. Joga bumerangue, ele fica paradinho. Aê! Valeu mais uma vez que o Felipe José mandou aqui mais um Pix pra gente 2S. Quantos anos de canal você tem? Nós vamos completar 4 anos. Felipe, 4 anos de canal. Na minha conta, tá? Nas minhas contas. Por quê? Porque o canal, a conta, né, do canal foi criada em agosto de 2019, né? Mas, sabe aquilo? Tipo assim, tá, cria a conta, e daí? O que tem que fazer agora? Ou seja, entre eu ter criado a conta e ter feito o primeiro vídeo aqui do canal, levou alguns meses, né? Então eu considero fevereiro de 2020 como sendo o início do canal, né? E foi o primeiro vídeo que eu fiz aqui, que foi jogando o Cabal, jogo dos arcades, jogo de tiro dos arcades, que eu adorava, né? Eu era muito viciado nesse jogo naquela época nos fliperamos, resolvi começar por ele. Então eu considero, né, fevereiro de 2020 o início do canal. Então agora em fevereiro de 2024,
Completaremos aí 4 anos de canal. Firme e forte, hein, Felipe? Firme e forte. Toma ali, toma ali, toma ali, toma, toma. Sai daqui, palhaço. Ó, tô subindo aqui, hein, galera. Joga Rex Ronan, falou o Isaac. Olha, só jogos que eu não conheço vocês estão mandando aí. Tô gostando. Fala, Corujão Gamer, boa noite. Ó, o JP mandou um superchat pra gente aqui. Manda um beijo pra minha mãe, a Dona Isabel. Um beijo pra Dona Isabel, então, ô JP. Espero que ela esteja curtindo a live aqui, hein. E agora, como é que eu cheguei aqui mesmo? É pra cá? Eu vou conseguir sair? É, vamos por aqui, né? Não sei. Ó, o Wesley Marques joga um Area 88. Jogão, hein? Difícil que só. Valeu mais uma vez, JP. Um abraço pra mãe Isabel. Dona Isabel. Ui! Sai. Ih, rapaz, ela toma hit também? Ou não? E agora, sai por aqui? Deixa eu ver. Acho que não, hein? É uma cilada, hein, pessoal? É uma cilada. Ah, pai, tô andando em círculos aqui, hein? Ó, tem uma passagem secreta no trono, na sala do trono, que leva ao santuário. Eu tenho certeza que um véio que vai estar lá vai nos ajudar. Sala do trono? Onde é que é a sala do trono? É pra cá? Parece que eu tô andando em círculos, pessoal. Eita, Josh. Não, tem cara que seja aqui, hein? Sala do trono é aqui? Isso é um trono, certo? Aonde? Ó, esse ornamento deve abrir. Você tem a luz? É um pouco escuro lá dentro, que a gente não consegue ver nada. Se você estiver pronto, let's go. Me ajude a empurrar pra esquerda. Então tá. Como é que empurra? Como é que empurra, senhor? Galera, eu tô lendo ali, mas eu não sei nada. É por aqui, então. Ah, é da esquerda pra direita. Empurra o símbolo. Joga o Fire Striker. Mandou ali o Kill Kusanagi. Tem ratos. Dá pra matar o rato? Ó, mas tem farol de milha aqui, rapaz. Tamo bem, tamo bem. É, como é que é? Eu tinha um lampião, né? Aqui, ó. Pega o lampião. Não, mas lampião só serve pra tacar fogo. Vixe. Vixe. Coraçãozinho. Ainda bem que vem bastante live. Será que eu tenho que descer, pessoal? Tem mapa daqui, não? Vixi. Mais um labirinto, tô até vendo. Fala, William Feio. Joga Ilha da Garganta Cortada. Vou jogar, hein? Tá na minha lista aqui, hein? Meu Deus, cheio de serpente, galera. Sai pra lá. Cara, o jogo é maravilhoso. É que tem que ter muita paciência, né? Farol de milha, parece o farol de milha. Tamo no B1. Ah, Zelda. Foi a Zelda que nos colocou nessa aqui, hein? Eu teria saído pela porta lá de cima de novo. Ah, agora é morcego. Ah, não pode. Chama a chave. Vem pro lado de cá, tem mais morcego. Tá, continua. Põe fogo nas lamparinas? Qual? Onde? Essas, ah, essas aqui? Dá pra iluminar? Meu Deus, faça-se a luz! Resolvido o problema da escuridão, olha aí. Fala, Luciano Costa Jucato! Ela joga Combat Tribes. Muito bom, quero jogar em breve, viu, Luciano? Obrigado pela sugestão. Ouço ratos. E agora? Ai. Só atravessa, né? Vou botando fogo. Ah, tá ficando cada vez mais claro. Cara, jogo muito bem feito, hein? Cheio de... rico em detalhes, né? Fala sério. Vamos lá, rapaziada. Daqui a pouco a gente vai trocar de jogo, hein? Estamos aqui apreciando um pouquinho de... Zelda, A Link to the Past. Eu sei que tem a galera que faz speedrun, né? De Zelda, que dá pra zerar cortando um caminho gigantesco, se eu não me engano, né? Old Boy Gamer, muito obrigado pela sua inscrição, Old Boy. Tamo junto, seja bem-vindo. Aí, galera, agora sim, mais iluminado um pouquinho, né? Fala, Elmito. Boa noite, no sorteio do vídeo joga Area 88. Boa. Mas tem que cair no sorteio. Ih, apagou tudo. Vamos lá, acende as paradas.
Olha os morcegos. Só me esperando, né? Saída não chega nunca, galera. Meu Deus do céu. Valeu, Romeu Cavalcante. Mandou um apoio pra gente aqui. Meu pai amado. Valeu, Romeu. Romeu Cavalcante tá sempre aqui no canal também. Não acredito que o Tolai tá jogando Zelda. Nem eu tô acreditando, Romeu. Eu lembro que você deixou um comentário, né? Falando do Zelda. Ai, caiu no sorteio aqui. A gente faz o sorteio duvidoso, como você muito bem conhece. E o, acho que o Matt Reyes ali que tinha sugerido e caiu no sorteio. Agora eu falei, vou ter que jogar. Caiu no sorteio, tem que jogar. É, fala, Rafael Colette. Eita, quanto bicho! Como é que é? Troca pra Mystical Ninja 2. Mystical Ninja 2? Eu lembro que tinha um 1. O 2 não sabia que tinha. Valeu pela sugestão. E valeu, Romeu Cavalcante. Tamo junto aí, cara. Obrigado pelo seu apoio. Valeu mesmo. Ih. Ah, o santuário tá atrás dessa porta. Empurre a alavanca que está bem ali, ó. Cadê essa aqui? Como é que é? Pressione o A para segurar ela e use o Ctrl Pad. Como é que é? Como é que é? Ah, ué. Ah, é pra trás. Primeiro, hein? Tô muito bom nesse jogo, né? Vocês não concordam? Aí o velho, achamos o velho. Foi eu mesmo, o Matt Race que sugeriu, ó. Joga Super Punch Out, falou o Corujão. Passa pro próximo, falou o Sérgio. Vou trocar aqui, já deu o horário. É igual na locadora aqui, galera. O Matt Race comprou 20 minutos de Zelda aqui. E nós estamos pagando 20 minutos aqui. Ai, caramba. E aí, cheguei, ó. Completei a primeira quest do jogo, que era chegar aqui no velho, né? Levar a Zelda sã e salva até o véio. Olha lá. Foi o Tolói que me ajudou. Tá vendo ali? Ó, tá escrito ali, pessoal. Tira uma foto, hein? Que eu, foi o Tolói que ajudou, hein? Não se engane, hein? Galera, que nem eu falei, né? Zelda A Link to the Past, Super Nintendo. Um excelente jogão que eu nunca joguei. Hoje, né? Tô jogando pela primeira vez na minha vida. Pra vocês terem uma ideia. É, e é que nem eu falei pra vocês, né? Eu prefiro, quando chegar o momento certo, eu jogar esse jogo aqui de ponta a ponta, me deliciando, né? Com esse belíssimo game, trazendo tudo que ele tem de bom, né? Num vídeo, numa série que a gente pode fazer aqui no canal, né? Eu acho que normalmente série fica mais legal. E daí a gente pode ir interagindo ao longo dos episódios, né? E... mas eu jamais jogaria esse jogo aqui, por exemplo, em live assim, sem prestar atenção na história, né? Porque tem que prestar atenção, cara. Acho que qualquer RPG, né? A parte mais forte de um RPG é a história, né? A parte mais profunda, né? Então aqui em live, tendo que prestar atenção, né? No que vocês estão me falando aqui no chat e ao mesmo tempo ler aqui a história, não rola, né? Não rola. Por isso que eu nunca trago em live, tá, pessoal? É, essa é a explicação. Mas valeu ali, o Match Razor Zelda é excelente. Fiz o Toy jogá-lo. Tô super contente. Ai, ai, ai. Olha quem chegou. Olha quem chegou. Olha quem chegou. Se não é o Adriano Barbosa. Adriano Barbosa. Valeu, Adriano. Deixa eu pôr tua mensagem aqui de novo aqui, ó. Pera aí, pera aí. Aqui, ó. Sim, quero recebido. Valeu, Adriano Barbosa. Mandou um pix de R$5 pra gente. Cheguei pra live do melhor console de todos os tempos. Com os sorteios mais mequetrefes e que adoramos. Bora, Tolaizeira. Valeu, Adriano. Concordo que os sorteios são os mais mequetrefes. E que o jogo é um... né, que o console é um dos melhores também, né? Concordo em gênero e degrau com você. O que, que tem no baú? Ô, velho, eu só quero saber do baú. Pode me olhar. Ó, velho, um baita de um coraçãozão. Ah, a barra de life aumenta. Show. Valeu, meus amigos. Vamos trocar de game. Tchau, Zelda. Tchau, velho. Outro dia, outro momento, a gente continua, então, até zerar aqui o Zelda A Link to the Past. Valeu, quem sugeriu foi o Matt Race. Bora pra mais um sorteio, então, galera. Deixa eu reiniciar aqui o game. Vamos pra mais um sorteio. Me deem sugestões aí do que a gente vai jogar agora, hein? O Dutch Schiffer tinha mandado um Operation Logic Bomb. A gente jogou o Dutch Schiffer, acho que na última live do Super Nintendo, se não me engano. Acho que na última, foi um dos primeiros jogos da live, se eu não estou enganado. Operation Logic Bomb, adorei. Adorei o jogo. Muito legal, cara. Muito legal. Como é que é?
Barbosa. É, Adriano, é, não, não, eu vou, ainda vou convencer você a trocar o seu nickname aí de Barbosa, vírgula, o Adriano. Um dia eu chego lá. Olha lá, o Elton Dias disse, eu amo Metal Warriors. Vamos lá, galera, sugestões, hein? Sugestões. Fala, Nilo Meirelles. Vamos lá, mandem sugestões aí. Eu vou tomar uma água aqui, hein? Enquanto vocês mandam sugestões aí. Vamos lá, tá subindo sugestões aqui, ó. Daqui 5 segundos. Eu vou pegar, hein? Eu vou pinçar. Eu vou sortear uma mensagem de vocês, uma sugestão de vocês, hein? Dou-lhe uma, dou-lhe duas e, ó, dou-lhe três. Ai, peraí, passou correndo. O Renan Silva mandou-lhe um Super Star Wars. Super Star Wars, valeu, Renan Silva. Passou ali correndo. Muito obrigado pela sua sugestão. Super Star Wars, inclusive a gente tava falando até agora há pouco ali, né, do Star Wars do Super Nintendo, que é muito parecido em termos de mecânica com o Indiana Jones, né? Star Wars. Muito obrigado, Renan. Super Star Wars, que inclusive tem os três episódios, né? O Império Contra-Ataca e o Retorno de Jedi, né? Mais pra frente eu vou fazer... Eu acho que eu vou fazer, sabe o que, galera? Igual eu fiz com o jogo do Indiana Jones, né? Que é um jogo só, mas que conta a história dos três filmes, né? E o Star Wars eles fizeram, não um jogo só, mas fizeram três, né? Olha aí, galera, olha aí. Muito obrigado a todos que deixaram sugestões. É claro, galera, não tem como atender todo mundo. É por isso que eu faço o sorteio assim, na louca. Pega uma sugestão qualquer aqui e bora ver o game, né? E assim a gente vai, né? De domingo em domingo, a gente vai jogando mais e mais jogos, né? Ai, cara, eu adoro essa música. Fala sério. Fala sério. Fala, Carlos Júnior mandou ali um Stargate. Olha, o Paulo. Tô devendo pro Paulo ali o King of Demons. Vamos lá, Start Game. Tá muito alto aí pra vocês, não? Numa galáxia muito, muito distante. Ah, endoidou o volume aqui. Que tipo? Baixou tanto que foi lá pra zero. Pra menos 40. Ai, galera. Olha aí. Certeza que vai desmonetizar a live. A New Hope. Nossa, como se estivesse vendo o começo do filme mesmo, galera. Olha só. Eu vou ter que pular aqui, galera, senão o YouTube me tira a monetização. Acho que tarde demais, né? Agora já fui. Esse é pepino, falou o Sérgio. Olha a música Star Wars, bom demais, né? Então, e essa música dá direitos autorais, né? Do Robin Williams, não. John Williams, né? Robin Williams é o ator, né? John Williams. Musicão, nossa senhora. Tem que falar, né? Joguei muito na infância, falou o Corujão, ó. Vamos lá, Luke Skywalker. Ih, a jogabilidade é difícil, né, cara? E a gente se ferra um monte. Mas eu lembro assim, vem coração o tempo todo, né? Todo bicho que você mata, dropa o coração. Cadê? É um pulo. Como é que é? Ele não dá cambalhota? Parece. Ah, é isso mesmo. Aí ele tem a rasteirinha, né? Que às vezes é melhor até passar dando rasteira do que ir correndo. Ô, bicharada. A gente tá em Tatooine. Os desertos de Tatooine. Não, não é Tatooine, né? Acho que é. Não, sei lá. Vem na cabeça aqui agora, mas não sei se é. Nossa senhora, você é grande, meu amigo. Vamos lá. Meu pai. Vou morrer já, bem no comecinho. Meu pai. Me deu os coração. Cara, que bicho esquisito. Tu é feio, hein? Ó quem fala, ele vai dizer assim, né? Agora sim, vocês vão ver. Uma arma mais poderosa aqui. O duro que nunca para de vir, né? Nunca para de vir. O negócio é fugir mesmo. Nossa senhora. Sai pra lá, cara. Tá escorregando. Olha que delícia, cara. Esquibundo aqui no deserto. Ai, como é que pode? Ai! Tá meio baixo, né? Pera aí. Vou pausar aqui. Aqui no menos 6, deixa eu ver.
Agora ficou alto, né? Tá aqui no menos 8, então. Pronto. Menos 8 deve dar certo. Só voltar minha tela aqui, beleza. Vamos ver. Tá meio alto, hein? Ai. Pera aí. Tá alto ainda de acho. Opa! Deixa aqui no menos 10, então. Agora melhorou, né? Tá bom? Não vai morrer logo no começo. Vou sim. Vou sim. Eu tenho meu direito de morrer logo no começo da primeira fase. Ai! O escorpião regaça a gente. Ó, mas é aquilo, né? Sempre vem life, né? Corre, meu amigo. Corre. Nossa senhora, olha o tamanho. Que é isso? Ele abaixa, né? Também abaixa. Ai, cacildes. Esse jogo, pra será, é mais fácil que o Palmeiras ganhar o Mundial. Ui, rapaz. Não, é mais difícil. Não, é mais fácil. Você tá maluco? Ou jogando filmes? Esse jogo é difícil, né, galera? Tô ligado. Ai. Fala, Mironacho. Olha aí, Mironacho, que já é membro aqui do canal há muitos meses, inclusive. Chegando aí, tamo junto, boa noite, meu irmão. Deus abençoe, só jogão, live das boas. Obrigado por sua presença aí, Mironacho. Membro apoiador aqui do canal já tem um bom tempo. Aqui é o chefe, né? Ih, galera, não tem as mães, hein? Ih, rapaz, tem que ver de que lado que ele vai sair. Como é que é? Como é que é? Cadê? Ixi, fiquei do lado errado, né? Putz! Ai, como é que desvia? Filha da mãe, cara, me destruiu. Pior que eu não tenho as mães, pessoal. Olha lá, apanhei um monte. Sai, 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 sai. Isso, tu vai bem pra longe. Porra, mesmo assim o negócio me alcança. Ferrou. Ferrou. Morri. É, galera, esse jogo aqui é pedreira, pessoal. E sabe onde que a gente volta? Lá no começo da fase, cara. Esse jogo é absurdo. De difícil e de irresponsável. Valeu, Vitor. Vitor Tomiazzi. Obrigado pela sua inscrição e tamo junto. Rapaz, agora eu tô entendendo porque esse jogo é difícil, galera. Não tem checkpoint. É um absurdo uma coisa dessa. Sai, bicho esquisito. Ai, ai, ai. Tô frito. Vambora, vamos escorregando. Blaster power-ups. Eu sei que dá pra pegar trocentos power-ups, né? Meu. Vambora, vambora, vambora. Muda, muda pro retorno do Jedi, falou o Fernando. É melhor? Esse que é o primeirão, né? Ai. Que raiva desses bichos. Vai, Luke. Tira pra frente, rapaz. Vambora, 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 vambora. Escorrega, escorrega, meu amigo. Nossa senhora, é muito bicho. Bichos infinitos. Vai com a cobra. Ainda bem que ela dropa um monte de coração, né? Vai, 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 vai. Eu pelo menos chegar no chefe, não. Se eu morrer de novo. Ai, ferrou. Eu vou até fazer um. Acho que eu vou fazer até um save state ali. Ai, cacildes. Sai, escorpião. Do Janho. Oh, meu Deus do céu. Aqui já é o chefe? Aqui, ó, peraí. Deixa eu fazer o save aqui, galera. Só pra vocês não saírem da live, né? Porque ninguém merece ficar preso num chefe. Ó, mas tô tirando bastante live. Mas eu ainda levo pedrada, cara. Onde é que ele vai aparecer? Isso, aparece lá no canto, isso. Será que eu tenho que ficar pulando? Cara, ainda levo pedrada, meus amigos. Tem algo errado, vocês não acham? Eu acho que eu tenho que ficar à meia distância. Não, mas se eu ficar à meia distância, ele... Se eu ficar embaixo... Nossa senhora! Rapaz do céu! Esse jogo é Lazarentium. E vê, vamos de aqui de novo no chefe. Será que eu tenho que pular? Qual que é a manha, pessoal? Quem jogou aí? Olha, me deu um... Jogou os tentáculos pra cima da gente.
Ih, não, e pisa na areia movediça. Aí atrapalha tudo. Ó, quando o pedregulho. Meu Deus do céu. Esquece, galera. Isso aqui não é um jogo pra zerar, não. Isso aqui é um jogo só pra passar raiva. Ó! Atira pulando, falou o Luba. Deixa eu ver aqui, pessoal. Então, mas ó, a pedra mesmo assim acerta, cara. Será que eu tenho que mirar na diagonal assim e bater na, e quebrar as pedras antes? Rapaz do céu. Mas não dá, ó. Socorro, socorro. E ele bate com os tentáculos. Olha que desgramento, cara. Você tá louco. Não tem como desviar dessas pedras, cara. Cadê a espada? É verdade, cadê o sabre de luz, né? Nem sei se tem no jogo, pra dizer bem a verdade. Morri já, pessoal, morri. Ó, o que eu não entendo... É, ó, cara, não tem o que fazer, não. Não tem o que fazer, não. Jogo impossível, velho. Jogo impossível. Ó, última tentativa, hein? Última tentativa. Brigar com o chefe. Tem que estudar uma técnica aqui. Ó, talvez pula. É, talvez, ó. Pula ao mesmo tempo que vem as pedras. Tá. Me saiu um pouco melhor, mas ó, eu quase não acertei o chefe, né? Aí é pedreira, né? Sai, bicho cabuloso. Sarlacc Pit Monster, o nome dele. Meu Deus, vai sair em cima de mim aqui. Você tá maluca? É muito ruim de duelar com ele. Não. Olha, já fugiu. Nem deu tempo. Aí não tem o que fazer. Ah, que ódio. Tô com raiva desse bicho. Olha só. Quando eu consigo chegar na outra ponta, ele foge. Ó! Oh, assim não dá. É muito ruim, pessoal. Fala, César Rodrigues. Seja bem-vindo, César Rodrigues. Ó, tinha que ter passado pro lado de lá, né? Ah, mas não dá, pessoal. Vai, vai lá pro outro lado. Isso, pode ser aí, vai, pode ser aí. Mais um trisco eu morro. Que droga. Ah, não, Deus que me livre. Esse jogo é dos infernos, cara. Não dá, não. Nossa senhora. Prefiro mil vezes o Indiana Jones. Indiana Jones é bem de boa. Não consigo matar esse chefe, não, cara. Nossa. Não, o Luke, em vez de... Por que ele não aciona aí o poder Jedi dele? Será que eu não tenho uma arma secreta aí, não? Não tem, né, rapaz? É só a pistolinha aqui mesmo. Você tá maluco? Vamos morrer de novo. Esse game é hard, falou o Mironacho ali, ó. Tô falando. Bem difícil, Renan. Você tá maluco? Ó, não foi metade do life do chefe, cara. E a pedra sempre acerta a gente, cara. Para com isso. Fala, vem quicando, ó. E ela chega na gente. Não, não tem como. Não tem como, pessoal. Tem que achar um jeito. Não sei como. Valeu, Rafael, Rafael Malaquias. Obrigado aí pelo Pix de R$8. Boa noite, Tolói. Sou fã do canal. Obrigado por nos alegrar no domingo. Valeu mesmo. Joga um contra. Mandou aí o Rafael Malaquias. Obrigado, Rafael. Hoje a gente tá fazendo aqui sorteio das sugestões, viu, Rafael? Vamos ver se sobra tempo, hein? Da gente jogar os jogos aí sugeridos também nos Pix e Superchat, né? Eu nunca encorajo o pessoal a deixar sugestão através dos Pix, ó. Mas não para de chegar, o que, que eu vou fazer, né? Porque a gente sempre faz o sorteio, né? Pra ser honesto com todo mundo aqui, né? Democrático.
Valeu, Haroldo. Mandou aqui um pix de R$5 pra gente. Toy. Minha mulher quer me deixar por assistir suas lives. Não é possível. Mais um. Mais um com problema conjugal e relacionado à live. Não é possível, cara. Eu joguei pedra na cruz, né? O que que tá acontecendo, pessoal? O que que tá acontecendo? Deixa eu botar a mensagem de novo do Haroldo aqui. Ai, ai, ai. Olha os caras, agora estão vindo recorrer ao Torloi pra deixar assistir a live. Não é possível. Ai, cadê a mensagem do Haroldo? Aqui, ó. Ficou fora de ordem aqui. Aqui, ó. Deixa eu mostrar de novo pra vocês aqui, ó. Olha o dilema aqui do Haroldo aqui, pessoal, ó. Cadê? Aqui, ó. Aí, ó, o Haroldo mandou, ó. Toy, minha mulher quer me deixar por assistir sua live, então vou dormir com você e agora, de agora em diante. Não, senhor. Não, senhor, pede desculpa lá pra mulher. Vai lá e pede desculpa lá, cara. Não, pode parar com isso daí. Não, não vai virar não, rapaz. Não. Pior negócio que você fez aí, Haroldo. Não faça isso, cara, não faça isso. Olha os caras, velho. Olha os caras. Ah, e tudo com um problema em casa lá com a mulher. Os caras vêm pedir pra eu resolver o problema. Não, não dá, não dá. Assim não dá. Ai, sai pra lá vocês. Não vou acenar pra isso não, galera. Não vou concordar com isso não. Valeu, Kingzilla. Kingzilla aqui, ó, membro aqui do canal, inclusive, já há vários anos. Acho que há uns 2 anos já o Kingzilla aqui mandou aqui um super stick. Tamo junto, Kingzilla. Muito obrigado aí pelo apoio, tamo junto. Fala aí, César Carvalho, obrigado por sua inscrição. Vamos lá, galera. Cadê o que vocês não estão sugerindo mais jogos aí? Bota aí sugestão que eu vou sortear, hein? Bota sugestão que eu vou sortear, hein? Toloi Cruz. Você é doido. Kendo Rage agora falou jogando filmes. Kendo Rage. Pera aí, deixa eu sortear aqui ou jogando filmes. Quem sabe depois a gente bota isso aí. São muitos jogos, galera. Super Nintendo é vasto. É muito vasto. Coloquem sugestões aí, hein? Vamos lá? Vamos lá que eu vou pegar, hein? Não vou olhar pro chat, hein? Dou 1, 2, 3, vamos lá? Não percam a hora. 21 horas e 50 minutos. Vamos para o próximo jogo. A partir de uma sugestão que eu vou pegar do chat aqui, hein? Vamos lá, hein? Dou-lhe uma, dou-lhe duas e, ó, agora sim, o chat tá correndo aqui, feito um louco aqui, ó. Então vamos lá aí. Wagner Fernando mandou aqui Como é que é? Genocide 2? Existe, ô Wagner Fernando? Obrigado pela sugestão, Wagner Fernando, que inclusive é membro aqui do canal. Genocide? Existe esse jogo? Você tá me enrolando, cara. Você tá me enrolando. Deixa eu ver aqui. Vamos ver. Se não tiver na lista, ferrou. E não é que tem? E não é que tem? Nunca ouvi falar. Espero que não seja um jogo de violência, mas com esse nome só pode ser, né? Só pode ser. Valeu, meus amigos. Muito obrigado a todos aí que deixaram sugestões, inúmeras sugestões. Cara, é muito jogo que tem no Super Nintendo, né? Fala a verdade. É muito jogo, cara. Genocide 2. Genocide. Vamos ver aqui a abertura, pessoal. Não conheço, hein? Sugestão do Wagner Fernando. Essa aqui é a versão japonesa. Eu acho que só tem versão japonesa, né? Ah, tá vendo que tem um carinha ali, ó, dentro de do mecha. Acho que é isso, ó. Não sei o que, não sei o que. Tá passando aí a missão. Tem mais de 4 mil jogos, né, o Game Sem Limite. Eu acredito. Fala aí, Santos Pesca. Obrigado aí por sua inscrição. Seja muito bem-vindo ao canal, hein. Vamos lá. Tá dando aqui altas informações, né, da missão, pelo jeito. Ó, o Thiago Carmagnola. Carmagnola. Obrigado pela inscrição, Thiago. Seja bem-vindo aí, cara. Não sei o que, não sei o que. Nossa senhora, mais gente chegando aqui. Eric Miranda. Obrigado por sua inscrição, Eric Miranda. Ó, robozão. Robozão. Hein? Parece bonito o jogo, hein? Genocide 2. Jogo de 90... Ó, jogo da Kenko. A Kenko, pra quem não se lembra, que fez o Top Gear. Ó, jogo da Kenko, 94. Vamos dar start aqui, hein? Não faço ideia como é que eu jogo, pessoal. Vamos lá. Não sei nem do que eu jogo. Nós somos um robozão. Vou baixar o volume um pouquinho aqui. Peraí. Ah. Weapon. No weapon. Não tem armas. Tá. Botão RL não faz nada. Start, pause, select não faz nada.
Então só distribui porrada, hein? Joga The Chick Returns, falou C-Box. Lá e vem. Tá? Vamos pra frente. É tipo um beat'em up. Meu Deus, cara. Senhor! Só põe. Um negócio de encontrão assim. E dá-lhe uma. Uma burdoada. Que louco! The Chick foi banido do canal, falou Fair Play ali, ó. Joga Ronister Adventures Remaster, falou Ronister Oficial. Mas é do Super Nintendo esse jogo? Hoje a gente tá jogando só Super Nintendo, hein? Ai. Ah, cara, veio um cara atirando lá de cima. O carinha correndo ali, vocês viram? Ai, ai, ai. O Guilherme. Olha o que o Guilherme falou ali, ó. Esse papo de membro do Tolói tá gerando ciúme nas mulheres. Que história é essa, Rafa? Ai, meu Deus do céu. Mas pode uma coisa dele. Que absurdo isso que você falou, Guilherme. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Os caras, velho. É muita quinta série aqui, pessoal. É muita quinta série. Ó, pera lá. A minha barra de life, o que que é? É essa de baixo aqui? Ah, pera aí. Agora que eu tô percebendo. Ah, mas os caras também fizeram... Tá vendo aqui embaixo a barra do life aqui, essa vermelhona comprida aqui, né? Só que a gente vai perdendo life e em vez dela sumir os tracejados vermelho, ela vai só modificando, ó. Bom, não entendi. Vamos ver. A hora que eu morrer, eu vou completar meu raciocínio aqui. Ó, o Nilo Meirelles falou que lembra Ninja Warriors esse jogo aqui, né? Um pouco lembra. Mas Ninja Warriors é bem completaço, assim, né? A questão dos movimentos, né? Life. Que isso? Por uma enguia elétrica? Pera aí. Bate pra cima, cara. Não, não vai fazer isso? Então tá bom. Putz, cai em cima da parada. Cara, que jogo doido. Rapaz. Legal. Isso aqui é tipo uma mina terrestre, né? Ah, tá. Não dá pra bater de pé. Beleza. E agora? Vou com calma aqui. A música que não tá muito legal, né? Jogo da Shopee, falou o Sérgio. A música tá meio 8 bits. Você não concorda? Nossa, me ferrei, cara. Quem tá atirando em mim aqui? É você, né? Foi embora. Mas continua atirando. Ele tá lá, sumiu da tela e continua atirando. Ah, aqui, ó. Oh, dá bicuda. Meu Deus do céu, cara. O cara desce o sarrafo na gente. Ah, entendi, ó. Nossa barra de life, ó, ela tem várias etapas. Então, nossa barra de life é bem grande até. Toma chute, toma bicuda. Nossa, tá vendo que o pulão dele faz um tum, assim, uma batitona quando ele pisa no chão, assim, né? Ah, rapaz. Usa a weapon selecionada, deixa eu ver. Ah, tem aqui, ó. Bat, Mad Bat e No Weapon. Bat. Vamos ver a Bat. Olha! Tipo, um ajudante, assim, né? A Bat. Ó, escolhi a Bat aqui, hein? Fala, Virgem Maria. Boa noite. Fase da água sempre é tenso, falou o RCV ali, ó. Aqui nós estamos, tipo, no esgoto, né? Eu pulo assim, mas não dá pra ver o que tem embaixo. Oh, gostei da Bat aqui, ó. A Bat ajuda. Horrores. Sai daqui, rapaz. Sai daqui, palhaço. Tá, cheguei em algum lugar aqui, ó. Tem que quebrar aqui. Cara, esse barulho é irritante, velho. O que eu tenho que fazer? Será que tem que ser outra arma? Mad Bat. Onde Mad Bat? Vai, seleciona. E agora?
Ah, quebrou. Mas demorou, rapaz. Fala, Joey Alone. Like, meu nobre Tolói. Seja bem-vindo, Joey Alone. Tamo junto. Obrigado pelo seu like. Valeu. Oscaria, né? Tipo, é tipo Metal Warriors, né? Que os pilotos dos mechas são bem pequenos, né? Olha, eles passam correndo ali, ó. Mas eu acho que é só cenário, né? Não dá pra... matar o bichinho, tadinho. Some um robô contra robô. Ih, esse cara tem teleguiado. Cadê a Beth? Pega a Beth. Vai, Beth, bate nele. Meu Deus do céu. Toma ele, toma ele, toma ele. Ah, botou no canto, meu amigo. E agora? Ué, ele tá falando pra ir pra cima, e agora? Ih, gastei a arma. Não. Ué. Ah, tem elevador aqui, ó. Eu achei que eu tinha que pular. Não, tem elevador, rapaz. Aí, filha da mãe. Ah, a Beth parece que não acerta nele. Ô, oh, Beth. Calma, Beth. Calma, Beth. Meu nome é Beth. Ué, sobe não? Ih, então vamos pra esquerda, deixa eu ver. Vai que tem... Ah, é que eu caí. Deixa eu ver se tem pra esquerda. Que isso? Ô, oh, palhaço. A Beth já foi, hein? Ah, só depois que mata os carinhas que dá pra subir. Aqui deu. Olha aquela barrinha enchendo lá, ó. O que significa? Essa ideia, hein? Baixei um pouquinho mais o volume aqui, porque ele é, tem uns efeitos especiais aqui meio ensurdecedores, hein? Ai! Ué, esse aqui não sobe, pô. Poxa, o que, que eu fiz de errado? Ué. Ué. É a barrinha da Beth, aquela ali? Ah, é verdade, tá escrito, ó. Beth, Beth, ok. Agora eu posso selecionar de novo? Ah, agora eu posso. Tá. E por que, que esse não sobe, gente? Por quê? Por quê? Fala, Peterson Fernando joga Super Punch Out. Cacildes. Será que não é esse o caminho? Uai. Ó, parece que dá pra quebrar essa coluna aqui, ó. Dá não. Ué. Será que é outro caminho, então? Vamos ver aqui mais pra direita. Mas não tem elevador, só tem esse. Vamos ver pra cá. Ó, aqui tem outro. De repente tem mais de um caminho, né? Aí, ó. Ai. Bate neles, Beth. Bate neles. É, tipo um labirinto aqui, né? Mais um caminho. Aí, energia. Opa, recuperei 100% da energia. Olha, a Beth descarregou. Fala, Six. Ó, o outro castelo aí prestigiando nossa live também. Seja bem-vindo. Outro castelo. Esse jogo que se chama Genocide 2, galera. Então, se é o 2, é porque existe o 1 também, né? Genocide. Genocide. O que é isso? Vida? Tá, vamos pra frente. Vou chamar a Beth. Ô, Beth. Ó. Explode. High power. E no weapon. Ih, não tem mais a Beth. High power. High power. Seleciona aí. Olá, Betts. Ué. Eu vou pra onde agora? Não tem como subir mais. Cara, o jogo é estranho, né? Fala sério. O jogo é estranho. Será que eu tenho que usar um desses poderes aqui? Beth explode. Explode. Tá dizendo pra ir pra cima. Jogo, você tá me trolando, jogo. Como é que sobe? Não tem mais elevador pra cima, pô. Chama a Beth. A Beth resolve?
tem pulo duplo, né? Eu pensei, vai que tem um pulo duplo, né? Não saquei, pessoal. Não entendi. Tem que ler o manual agora. Achei que dá pra subir aqui, ó. Ó, lá em cima tem um elevador, tá vendo? Mas como é que eu chego lá? Ah! Peraí. Ué. Caramba. Muito enigmático. Peraí, volta aí, elevador. Vocês viram que tinha um caminho lá por cima? Talvez é. Talvez eu tenha que seguir o caminho certo pra chegar lá, né? Dura isso. São vários caminhos. Errou. Foi pra cá. Ó, não parece que dá pra quebrar aqui, ó. A Beth não dá pra vir. Parece que tá meio trincado aqui essa parede, mas não quebra. Estranho, hein? Estranho. Tô preso no jogo aqui, pessoal. Ó, aqui não dá pra quebrar, ó, mas ali dá pra subir, né? Ó, e aqui... Ah, peraí. Aqui não tinha vindo antes, então? Ó, oh, meu Deus, você me derrubou. Ó, tem que pular aqui, talvez. Ah, cara. Ó, mas cheguei num lugar que eu não tinha chegado antes, hein? Agora, ah, desse lado dá pra quebrar. Do lado de dentro não dá pra quebrar. Vê se pode uma coisa dessa. Tá, vou subir aqui de novo. Meu Deus, ó, pra cima, pra cima. Ai, caiu. E caiu, bobão. Vê se dá pra ir por aqui agora. Cadê? Mas não tem mais elevador, cara. Ah, ai. Mas consegui pular aqui, ó. Aê. Consegui sair daquela parte. E a Beth? Cara, muito louco, né? É tipo um samurai, né? Nosso personagem é um robô samurai, uma coisa assim. E até agora não passei uma fase que seja, não. Acho que passamos a primeirinha, né? Go, go, go. Olha o tamanho desse prédio. Fala, Fábio Gamer. Joga F1 Rock 2. F1 Rock 2? Do SNES? E agora? Cheguei aqui, e daí? Pula. Chefe. Ai, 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 pessoal. Chama a Beth. Bate nele. Nossa, que massa. Ele tem várias partes com barras de life independentes, ó. Tô sem água. Putz, eu gastei todas as minhas armas, ó. Dá pra ficar aqui? Ó, tô roubando, ó. Eu tô achando que eu só levo a pior se eu ficar aqui, será? Não, ó, tá tirando knife, ó. Da parte do boss 2. Então agora só ficou o braço da direita. Ó, dá pra subir nele. Dá pra subir, mas não acerta. Toma. Ai, me esmagou, cara. Putz. Vai ver, rapaz. Pronto, agora falta só o boss 1. Eu não faço ideia como é que eu atinjo ele. Com a Beth. Tá acertando ele, será? Tá, ó, tá tirando a knife dele, ó. Vai, Beth, dá nele, Beth, dá nele. Daí ele vem pra esmagar, né? Ah, já peguei a manha, rapaz. Aí, ó. Mas não tá tirando a knife agora? Ou tá? Será que eu tinha que subir em cima dele? Ah, aqui, agora sim. Antes eu não tava conseguindo acertar aqui de cima, mas agora, beleza. Muito louco esse jogo, galera. Muito louco. Esse aqui, então, é o Genocide 2.
Genocide. A música, hein? Muito louco. Mais ou menos, né? Mais ou menos. Interessante, jogo novo aí, galera, que eu nunca tinha visto aí, ó. Anotem o nome dele aí. O TRNCL aqui, ó. Genocide. Ó, e é da pela Kenko, né? Produzido pela Kenko do Top Gear, né? Vou acelerar aqui. O ano é 2280, vocês viram? Vou apertar Start aqui, ó. Cadê o título dele? Tá aí, ó. Genocide 2. Nunca tinha ouvido falar. Interessante, interessante. Vamos lá, deixa eu... deixa eu dar uma olhada aqui nas mensagens. O pessoal que mandou Superchat Pix e tal. Deixa eu tentar pegar um jogo aqui da galera, pelo menos. Deixa eu pegar aqui. Cadê? Aqui, ó. Deixa eu ver quantos jogos... Nossa, dura que é muita sugestão, pessoal. Aí não dou conta. Cadê aqui, ó? Tá, a gente tem o True Lies. Deixa eu dar uma olhadinha rapidinha no True Lies. É um jogo que eu gosto, inclusive, tá? Nunca zerei ele na vida. Mas é um jogo que eu quero muito trazer aqui para o canal. True Lies. Jogo do nosso queridíssimo Arnold Schwarzenegger. O Cbox mandando ali um Imperium. Imperium? Nunca ouvi falar desse jogo, cara. Imperium. O Isaac mandou um Rex Ronan. Nossa, cada jogo, cara. Super Punch-Out, Corujão. O Star Wars Return of Jedi mandou ali o Almir Araújo. Esse aqui é do filme, né, galera? Tem um filme chamado True Lies. E esse aqui ele segue, acho que os fatos. Eu nem lembro mais do filme, né? Tem que até assistir de novo. Então o jogo ele vai meio que, né, sendo conduzido pelos fatos que acontecem no filme, até onde eu me lembro, né? Kendo Cage mandando ele jogando filmes. O Wesley Marks mandou ali o Area 88. Esse Area 88 a gente jogou já numa live, viu, o Wesley? O jogo é difícil pra caramba, velho. Eu não consigo passar da primeira fase do Area 88. A gente jogou o Area 88 dos arcades, né? Ele chama... Não, é Area 88 também, né? Deixa eu ver. Não, acho que ele tem outro nome lá, né? Valeu, Haroldo. Mandou aqui de novo um pix pra gente. Joga WWF Wrestler Mania. Esse jogo é divertidíssimo, né? Gosto de jogar com o Bret Hart. Valeu, Haroldo. Obrigado aí pela sugestão. Vamos ver se vai dar tempo, hein? É muito jogo, pessoal. Muito jogo. Obrigado pela sugestão mais uma vez, o Haroldo. Vamos aqui de True Lies. Tá aí o Schwarzenegger, né? E aqui o carinha, nosso informante, o ajudante, ele fica passando, né, as missões pra gente o tempo todo, né? E outro dia eu peguei ele pra jogar, galera. Eu peguei pra dar uma treinadinha, fui até acho que a terceira fase. Que é aquela depois da neve, que você tem que descer, né? Aquela pista de esqui, né? Na neve. Então, aí acho que era a terceira fase, se não me engano, né? Vamos lá, ó. Esse comecinho aqui, se você não atirar nos caras que estão armados ali, ó, eles não atiram de volta, então você pode passar de boa. E a gente não pode matar refém, né? Ah, ficou uma munição lá, não vai dar nada. Então nesse comecinho aqui você nem precisa matar os caras, ó. Pode ir de boa. Tô pegando os itens mesmo. O que é que a gente tem que pegar? Meio que eu já até esqueci. Você só pede licença pra ele assim, ó. Licença. Engraçado, o cara tá armado. Nós estamos armados com a pistola ali, tá vendo, ó? E ninguém desconfia de ninguém, né? Tipo, ninguém atira em ninguém, né? Ai, caramba, como é que pode? Até tem um lifezão aqui. Acho que não dá pra pegar ainda, né? Porque não levei hit. Aí tem a 12 pra pegar em algum canto aqui, não lembro mais. Sai, palhaço! Aqui embaixo, aqui, ó. Aqui é 12, né? Nem lembro como é que faz pra trocar de arma, mas daqui a pouco a gente descobre. Vou passar aqui na maciota. Sem levar dano, né? Aqui tem um cartão, né? Cartão de acesso. O cara fala ali. Vou pegar mais munição aqui que a gente precisa. É munição da Uzi. A gente tem a pistola, ó. São sempre três armas mais a granada aqui, né? A gente tem a Uzi, a 12, né? A escopeta e a pistola, né? Aí quando a gente subir a escada rolante, se eu não me engano, é aí que os caras vão começar a atirar na gente, né? Eles ficam espertos daí. Falam, ô... Oh! Tem um cara aí infiltrado. Parece jogo do GBA, falou o Yuri. Ó, daí o cara já, né? Já atira, né?
E galera, pra morrer aqui é muito fácil. Aqui, ó. Vamos pra 12. A 12 resolve a parada. Ixi, mas desde que eu atire certo, né? A gente pode usar o... Como é que é? Não. Não tinha como travar a mira? Cambalhota. Ah, isso mesmo. É com Y. É muito ruim os controles. Se duvidar, dá pra trocar os controles. Né, quais botões respondem por cada coisa, né? Mas então o Y, que daí você trava a mira, ó. Daí você fica mirando sempre pra uma mesma direção, né? Isso é muito útil, né? Não pega, cara. Tô mirando pra cima, ô. Aí. Mas aqui não tem nada. Vou aumentar um pouco o volume, né? Sai por aqui. Rock'n'Roll Race mandando o Felipe Armelin. Duro que o Rock'n'Roll Race é, as músicas tudo é direitos autorais, né? É, dura isso. Mas é um baita de um jogaço, né? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Oi. Toma, pai. Ih! Acho legal que eles morrem, eles levam um capote assim, eles caem assim, né? Eles dão aquela virada assim, né? Ai, muito legal. Vou botar minha tela aqui de novo. Vamos lá. Duro que eu apanho demais esse jogo, cara. Tem que dar uma treinada pra você ficar, né, com uma agilidade boa pra desviar de bala. Toma, tá acabando minha munição, né? Vou trocar aqui pra Uzi. Duro que a Uzi, ele começa... Se você segura o Y, cadê, ó? Ah, não, tá certo, não. Você pode direcionar, né? Não, tá certo, tá certo. Aquele é inocente, não pode matar. Como é que pega aquela parada ali mesmo? Fala, pensador inútil. Obrigado pela inscrição, tamo junto. Já era. A gente tem que achar não sei o que. Ah, tem que chegar lá no computador central, né? Deixa eu só ver se ele chega uma porta pra cá. Acho que não, né? Não. Subir a escada aqui mesmo. Jogo difícil, Aero 88, não consegui zerar. Muito bom jogo, falou o Santos Pesca. Eu não passo da primeira fase do Aero 88, cara. Muito difícil. Ah, tem um life ali, beleza. Ué, não tá pegando, galera. Isso que é ruim, né? O tiro passa do ladinho do cara e não pega. Olha lá, ó, não pega. Por isso que eu gosto da 12. A 12 pega, né, bem fácil, né? Mais munição. Essa aqui é munição. Ah, não. É da Uzi mesmo, né? Tira aí, vai. Tira, tira, tira. Tem que distribuir assim, né? Nossa senhora! 495 pessoas na live. Obrigado, pessoal. Todo mundo tá chegando aí. Deixa um like, hein? Não esquece de deixar o like na live. Tamo junto. Valeu. Deixa eu descer aqui. Mas eu acho que a gente tá... Eita, Josh. Acho que a gente tá no caminho certo. Torcer pra ter um outro life aqui, né? Não sei o que, ó. A gente precisa chegar no modem do computador, uma coisa assim. Ih, eu pulei, eu acho. Ih, eu esqueci, na verdade. Ele mandou voltar. Ô, Josh. Ó, César Lacerda, boa noite. Ah, é aqui o computador, Josh. Por que eu tô perdendo tempo aqui, ó? É aqui, ó. O Arian Luiz perguntou, ó, quando vai trazer jogos de Play 1? Pois é, cara. Jogos variados, né? Tipo uma live como essa daqui, né? Jogando vários numa mesma live. O único problema, o Arian, é que eu não tenho os jogos, cara. Aí teria que baixar o Durki.
Vai ser bastante coisa, né? Que vai ter que baixar alguns... vários gigas de jogos, né? Porque os jogos do Play 1 são, né? Os arquivos são bem grandes. Então eu vou ter que ver se eu tenho até espaço no HD aqui, cara. Nem sei se tem meu computador velho aqui. Ai, ai, ai. Mas eu tô, sim, pensando em trazer... jogos, né? Fazer uma live assim da gente jogando vários jogos de Play 1, de Sega Saturn, Dreamcast também, e Nintendo 64, que até hoje eu não joguei nenhum jogo de Nintendo 64 aqui no canal. Vê se pode uma coisa assim. Não mate a inocente. Pô, eu queria usar 12 de novo. Sai, mulher! Só que não vem munição da 12, cara. Quase que pegou no cidadão ali, ó. Tem um tiro mais. Errou. Fala, Félix Feiro, quando vai jogar o Bob? O Bob do Super Nintendo. Tá na fila, cara. Tá na fila. Não sei dizer quando, mas tá na fila. Pronto. Ixi. Toma, palhação. Será que tem aqui no meio, né? Atira. Toma. Aqui, ó. Munição de 12, né? Agora vocês vão ver. Ih! Entrei na bala. Até agora não matei um inocente, hein? Isso é incrível. E agora eu não sei se eu subo de uma outra sala pra lá, né? Eu acho que tem chefe aqui, não tem? Ó, temos 3 granadas também, se precisar usar granada, né? Aí apanhei um monte. Ó, Luciano Mendes! Seja bem-vindo ao canal, Luciano. Tamo junto, hein? Tá, pra cá só munição mesmo. Fala, pensador inútil. A fase do banheiro é quase impossível. Ah, então, do banheiro é lá pra frente, né? Ou é aqui já? Não? Não me lembro agora. Eu sei que tem um chefe pra matar, né? Que é terrível mesmo. Esse cara aqui é inocente? É inocente, né? É que o duro que eles estão de azul. Aí atrapalha, né? Não sabe quem tá armado. Aí enchemos o life de novo. Ai! Fala, Lone Gamer. Não mato inocente. Cadê? Tem algum jogo de Super Nintendo que você ainda não zerou? Nossa, só uns 2.000 jogos, cara. Tem, tem muito jogo, Alone. Muito jogo pra zerar ainda. Até agora, se você der uma olhada no canal ali, acho que de Super Nintendo... vou morrer. Super Nintendo deve ter zerado, acho que nem 100 jogos ainda, cara. Tem mais uns 3.000 pra zerar. Então tem bastante, pode ter certeza. É muito jogo que esse console tem, cara. É muito jogo. Não vai faltar jogo pra eu trazer aqui, pra eu fazer vídeo. Vixe, esse aqui é uma beleza. Olha os caras. Tô tudo distraído aí. Não. Ai, vou morrer. Algo me disse que eu não devia ter vindo pra cá. Não lembro dessa parte. Pra cá não tem nada. Saímos lá fora. Mas já completei a missão? Deixa eu ver se eu consigo ir embora. Good work! Completamos a missão, vê se pode. Fala, Alexandre Galvão, boa noite. Ó, essa aqui é a fase que você tem que ir descendo a ladeira aqui. Aqui já é difícil. Fala, Pedro Hellman, True Lies é jogão aí, ó. Você jogou Return of the Tick? Perguntando o Fabitz. Não. Fala, Thiago Borges, traz Wolverine do SNES. Cara, eu tentei jogar ele outro dia. Jogo bem complicado, hein? Bem complicado. Olha lá, o Vitor Rodrigues, eu atirava nos inocentes, ó. Então por isso que não passava da primeira fase. Não pode matar os inocentes, senão você volta a fase. Fala, Lumine, ó, Lumine. Faz tempo que te vejo aí, Lumine. Ah, inocentes não podem ver um tiro que corre pra perto. Isso que é duro, cara. Eles às vezes vêm pra cima do tiro mesmo, né? Fala, Murilo Brito. Esse jogo é tenso.
Que mais? Deixa eu só ver outras mensagens. O menino Giovanni, no filme, o Harry não tá com essa roupa. Um detalhe. Fala, Leonardo. Boa noite. Tava assistindo um outro vídeo do Desert Strike. Adoro Desert Strike. Ainda bem que você veio pra live aqui agora, né? Ao vivo. Ao vivaço. Galera, assim, pelo que eu vi, a manha é você descer dando cambalhota o tempo todo sem parar. Duro que às vezes a gente enrosca numa árvore, assim. Aí às vezes tem que dar cambalhota pra cima de novo. O negócio é ignorar os caras. Claro que às vezes é bom pegar essas munições que estão aí, né? Mas, nossa! O cara se explodiu ali. Mas tipo assim, essa fase que você tentar querer matar os caras, você se ferra. Pior coisa. Peraí. Oh, isso aqui é uma vida, né? Olha lá, tá vendo o que acontece se tentar matar os caras? Fica preso. Não, o negócio é ignora. Quase morri, ó. Só poder pegar aquela paradinha ali. Vai. Ai, queria pegar aquele life. Nossa senhora. Agora vaza. Só na cambalhota, meus amigos. Só na cambalhota. Ó, o cara ali, velho. O cara vem com um helicóptero em cima da gente. Ó, às vezes um ou outro tiro pega, né? Mas a grande maioria dos tiros, os caras... O dura, ó. Dura quando você entra num vão, assim, e fica preso nas árvores, ó. Sai pra lá, cara. Meu pai, mano. Vai, Schwarzenegger. Ah, chegamos. Chegamos na carona. Rapaz do céu. Olha, os caras estavam tudo em cima ali já, vocês viram? Que troço maluco. Fala, Nando Henrique. Boa noite. Run Saber é um baita de um jogão, cara. Já fizemos um vídeo dele aqui no canal. Gostei bastante, hein? Fala, Diego Preste. Salve. Parece a roupa do Die Hard, falou o Caio. Como é que é? Precisa adquirir os outros jogos da série Strike, falou o Ariane, ó. Desert Strike já enjoou. Então, pra sua sorte, ainda tem o Jungle Strike, o Urban Strike, o Soviet Strike e o Nuclear Strike. Só escolher. Na verdade, o Soviet e o Nuclear é do Play 1, né? Fala, D1 Moraes, salve. Manda salve pra Varginha, Minas Gerais. Valeu, Deon Moraes. Obrigado por sua presença aí. Um abraço pra todo mundo de Varginha, Minas Gerais. Valeu, Felipe José. Mandou aqui mais um Pix pra gente. Olha aí. É, vende pendrive com jogos se tiver, eu compro de você. Pior que não, cara. Eu não vendo. Eu não vendo porque isso é pirataria, né? Eu não faço pirataria. Mas, se você procurar, tipo, na Shopee, nessa AliExpress, por exemplo, né? Lá tá cheio, cara. Lá tá cheio. Como é que chama? Game Stick, né? Game Stick. É, lá tem vários pra comprar, né? Toy pirata. Não, eu não vendo, galera. Deus que me livre. Eu não me envolvo com essas coisas, não. É que isso é pirataria, né? Vender jogos que não foi você que fez o jogo, isso é pirataria, né? É... Mas, é claro, né? Eu sempre dou a dica, né? Tá, mas eu não sei o que eu faço, então, né? Tem um computador? Se você tem um computador, você pode encontrar a ROM, né? Que a gente chama a ROM do jogo. Na internet, disponível lá, e você pode baixar e jogar, né? Você não pode comprar e nem vender, que isso é pirataria. Mas tá disponível lá pra você baixar. De forma lícita, Tolani? Não, claro que não também, né? E galera, a gente volta sem as armas, olha que sacanagem, né? Ai, ai. Tolói Sparrow. Fala, Igor Valobra, boa noite. Jundiaí, São Paulo. Um abraço pra todo mundo de Jundiaí, São Paulo. Seja bem-vindo, Igor Valobra. Ih, o cara me atirando ali, ó. Ixi, tem que... Ó, o cara tirando foto. Você vê o turista ali tirando foto. Deu atirando no cara ali, velho. Ai, vê se pode. Ai, a pistolinha é muito ruim. Será que tem... Podia sair um refrigerante aqui, né? Ó, oh, véia, a véia lá, ó. Sai da... Ó, oh, matei um cara, ó. Que raiva, velho. Vou morrer. Como é que é? Tolói tem até navio, você tá louco? Império do Tolói. Tolói não vende, ele cria jogos. Nossa senhora, nem isso. Nem... Muito menos isso.
Eu nem vou ler as mensagens do Luiz. O Luiz só sacaneia. Só me sacaneia. Cara, podia ter um life aqui, hein? Tô frito, meus amigos. Ah, ainda que tem, ó. Acabou a mala. Fala, Hot Vibe. Obrigado pela inscrição, seja bem-vindo. Aí, ai, o life nem enche tudo, pessoal. Eu achava que enchia, hein? Olha lá, ó. Não deixa ninguém te pegar igual fizer com o Cariano, ó, cara. Coisa absurda, né, pessoal? É que pode, né? Ai, galera, aqui eu vou me ferrar. A 12. Quantas balas vem? 30. Tá bom, tá bom. Ô, carinha. Ah, é. Palhaço. E agora? E agora, pessoal? Nossa, os caras jogando granada. Ferrou. Os homens da granada aqui agora, galera. Nossa, mais um tiro de 12 a queimar roupa faz um regaço, né? Ah, precisa de life. Putz. Olha onde é que tem ali, ó. Como é que chega ali? Como é que chega ali? Dentro da loja? Ai! Tô frito. Tô frito. De Toloi Bay. Não é por aqui, pessoal. Ai, cacildes, cara. Deve ter uma escada rolante igual essa daqui, né? Mais pra cá. Será que aqui vai ter life? Vai ter morte, isso sim, ó. Ai, beleza. Nem lembro quantas vidas. Ah, a gente tem mais 3 vidas, né? Levanta, Schwarzenegger. Olha! Ah, você tá de brincadeira. Olha o cara, velho. Não tem tiro que pegue o cara mais liso que bagre ensaboado. E agora? E agora? É agora que eu tô frito mais uma vez. Olha os caras com a granada. Eu vou embora daqui, que aqui não tem life, cara. Vamos lá, vamos. Acabou as balas, cara, agora que eu vi. No... O carinha morrendo de medo aí, ó. Mas também o que tá fazendo aqui, né? Vai pra casa, rapaz, vai pra casa. Vixe, vixe. Sai, ô, ô. Abestado. Vixe, acabou a munição. Duro quando, né, você começa a tirar, ele tem que trocar o pente né, de balas. E agora que eu não sei pra onde que eu tenho que ir? Nem pra ter uns itens... Vou pegar aqui, meu. É que eu acho que eu tô voltando, né? Mais pra lá. É mais pra lá, ó. Mais pra esquerda. Deixa eu descer aqui. Vem pra cá, ó. Meu Deus do céu. Ó, mas dá certo ir na cambalhota assim, né? Oi. Ah, morri de novo. Morri de novo. Adorava pegar a Uzi, falou o Caio Duarte, ó. A Uzi, só que é difícil admirar com ela, né? Fala, Breno Correia. Muito obrigado pela sua inscrição, Breno. Sai, véia. Ó, o carinha tinha uma vida ali, né? Meu Deus, acertou em mim? Pior que acertou. Meu Deus, já era. Olha isso, cara, que apelação. Sai, véia. Tô frito. Foi de minhas vidas já. Cadê o life? Ficava aqui? Ah! Ai, que raiva, cara. Não, tem 2 vidas ainda. É que eu peguei uma, né? Ué, fica ali em cima. Tá de brincadeira.
Ó, tem mais uma vida ali em cima, né? Isso aí. Ô, meu Deus do céu. Matou um cara, ó, mas não fui eu, né? Não fui eu, foi a granada do... do terrorista ali. Mas cadê aquele life que eu tava vendo? Tá aqui, ó. Nossa senhora, hein? Cara, que duro que as fases começam a ficar complexas assim, né? É difícil sair de encontrar a saída. Ó, mas é por aqui, ó. Né não, ó. Tem um telefone aqui. Dá pra usar esse telefone? Valeu jogando filmes! Obrigado pelo apoio. Mandou um Pix R$2 pra gente aqui. Então, ó, já jogou algum jogo de... deve ser de alguma coisa. Sega CD, talvez? No canal, porque já maratonei e não vi. Joga o Kendo Rage do SNES. Eu acho que era Sega CD ali, né? Talvez ele deve... A ferramenta aqui do Pix, eu acho que trocou a tua palavra Sega CD pra... É, trocou por amor. Amor CD. Eu falei, que estranho. Mas devia ser Sega CD. Cara, não joguei, mas vou jogar. Né? Já tô montando uma listinha ali de jogos de Sega CD pra gente fazer uma live aqui só de Sega CD também. E que mais que você mandou ali? E o tal do Kendo Cage, né? Que você tinha pedido ali também. Obrigado pela sugestão aí. Kendo Rage, não é Kendo Cage. Kendo Rage. É um jogo de luta? O que, que é o jogando? Jogando filmes. Kendo Rage. Parece um jogo de luta, né? Obrigado, cara. Obrigado pelo apoio. Vamos lá, mais 2 minutos aqui de True Lies. Não tô, mira certo. Meu Deus do céu. Beleza. Todo mundo eliminado. Não, tem mais um cara. Mira certo. Nossa, o cara soltou uma granada no próprio pé, velho. Dá uma impressão de que eu tô andando em círculos. Morri de novo. Ai, ai, ai. Como é que é? O Motolog joga com amor pra gente assistir aí, viu? É isso mesmo, Leandro. Última vida aqui. Amor CD. É, por algum motivo, promete o ferramenta do Pix, né? Deve ter entendido que Sega fosse um... Sei lá. Uma palavra discriminatória, alguma coisa assim, né? E daí ele troca. Troca automaticamente, tá, pessoal? Não sou eu que defino essas coisas, não, né? A ferramenta que já vem, assim, pré-definida. On life. Não mata a véia. Não, mira pra lá. Ih, não pegou. Vem pra cá, vem. Beleza, munição de 12. Mais munição de 12. Ó, oh, Deus Tupã! Seja bem-vindo, Deus Tupã! Ixi, esse cara é ligeiro, cara, ó. Nossa, me fez um regaço. Ah, mas tem life. Palhaço. Esse é o último, hein? Aê! Ah, essa parte do banheiro aqui é complicada. É os caras fazendo o número 1 lá. Valeu! Nossa, não sei nem como ler teu nome aí. Não sei o que, não sei o que. 17. Não sei se é 17 também. Pi, não sei. Obrigado pelo apoio. Manda um Pix R$2 pra gente que tá lá em game. Zero Street Fighter. Como é que é? Botado na. É, tô mensagem de novo na tela. Como é que é? É. Zero Street Fighter 2 Alpha com a Chun-Li. E tem um easter egg no finalzinho da música dela. Ganha um doce se descobrir. Curioso. É, não tô ligado não, cara. Não tô ligado não. MM1P. MM1P. Valeu, cara. Obrigado pelo apoio. Não tô ligado, cara. Não tô ligado. Mas na versão do quê? Na versão do Super Nintendo ou dos arcades? Eu acho que do Super Nintendo deve estar falando, né? Então, recarregar aqui 15 balas. Pegar os caras de surpresa segurando o membro. Ai, quinta série. Ai, senhor. Ixi, nossa. E aqui que vem o chefe, né? Ó, não dá mais pra sair do banheiro, né? Capaz, velho.
Cara, esse vermelhinho ali é terrível, pessoal. É terrível. Game over. Ou tem mais uma? Tem mais uma vida ainda? Ué. O jogo não quer... Não quer que eu desista? Agora vem o chefe, né? Não, ainda tem mais uns caras. 48 balas. Shells. Pior que eu sei que o chefe é difícil pra caramba, velho. Ainda eu tô apanhando pros capanga. Tá adiante. Não, para. Olha esse cara, velho. Não, esse cara é impossível. Cara, esse vermelhinho é desgrameto, cara. Estoura... Ah, dá pra estourar as portas. O Murilo Brito ali falando, ó, tá vendo? Por quê, galera? Eu preciso treinar esse jogo. Nem lembrava. Ah, tem no arcade e no Super Nintendo também? Tipo, tá, dá pra fazer... tem um easter egg que você tá falando? Olha só, não tô sabendo, cara. Vou dar uma pesquisada, hein? Obrigado pela dica aí, o MM1P. Obrigado, hein? Fala, Andrezão. Andrezão do Caroline Arts chegou aí também. Boa noite a todos. Seja bem-vindo. Mas que é, olha lá, o Luiz falando, ó. O easter egg da Chun-Li é uma aparição... Mas que é uma participação especial do Pablo Vittar cantando. Claro que não. Claro que não, rapaz. Rapaz, o jogo é difícil, né, pessoal? Esse jogo é difícil. Mas outra vez que eu tava treinando, mas já faz tempo. Tem vários meses que eu tava treinando. Daí eu acabei desistindo. Eu fui uma fase, eu acho que uma fase depois dessa do banheiro ali, né? Que é lá no parque, né? No parque, assim. Parece que é na frente da Casa Branca, uma coisa assim. Não me lembro agora. Preciso voltar a treinar, porque esse jogo é longo também, né? Tem muita fase. Vamos lá, galera. Vamos mudar de game aqui. Obrigado aí quem tinha sugerido, então, True Lies. Baita jogão, preciso treinar, hein? Preciso treinar. Fala só das antigas, seja bem-vindo, boa noite. Fala Kaique Domingos, joga Axelay. Cosmo Renan, tem que destruir as portas. Eu não sabia, galera, não lembrava disso. Não lembrava. Se eu passei, né, na outra vez que eu joguei, porque eu sabia. Agora já não lembrava mais que tinha que destruir as portas do banheiro ali. Não para de vir os caras? Ah, engraçado, aonde que sai tanto cara? Eles estavam tudo no mesmo banheiro fazendo o quê? Hã? Tudo juntinho lá no mesmo banheiro. Fazendo o quê? Isso que eu não entendo. Não entendo. Vou lá, deixem sugestões aí, hein? Bota a sugestão aí, galera. Eu vou pegar as sugestões de vocês, hein? Pode colocar a sugestão aí no chat que eu vou sortear. Daquele jeito. Daquele jeito. Sorteio duvidoso. Cremoso. Gostoso. Vamos lá. Pausa pra água. Enquanto chegam sugestões, hein? Rapaz, tô derretendo aqui, galera. Você tá um calor. Mas ontem tava mais calor, né? Hoje ainda tá de boa, né? Nossa, agora sim. Chegou um monte de sugestão aqui. Beleza, hein, galera? Vou pegar, hein? Vou pegar. Um, dois, três, hein? Ó. Dou-lhe uma, dou-lhe duas e... Zero The Squirrel Kamikaze. O Toano falou ali. Toano. Zero The Squirrel Kamikaze. Pior que eu já fiz vídeo desse jogo no canal, mas vamos aqui rapidinho, ó. Uns 20 minutinhos. Obrigado, Toano. Obrigado pela sugestão. Esse jogo eu já fiz vídeo dele no canal, né? Zero The Kamikaze Squirrel. É um jogo de plataforma, né? Ele é um spin-off do Aero The Acrobat. Se eu não tô enganado. É, né? É isso aí. Esse personagem aqui... Nossa, peraí. Ó, jogo da Sunsoft também, né? Obrigado a todos que deixaram sugestões aí. Esse personagem aqui, se não me engano, ele era do mal. É, lá no Aero The Acrobat 1, né? Se eu não me engano, é, eu já posso ter... Com certeza eu já esqueci, galera, mas depois procurem aqui no canal. Eu já fiz a gameplay completa aqui do Zero The Kamikaze Squirrel. Zero, né? Zero The Kamikaze Squirrel. Fala, Lorde Castelo Branco, seja bem-vindo. Jogo da lacração, que é isso, Sérgio? O Polichinelos, Aladdin, mandou Aladdin de várias vezes. Crojão Gamer, de novo Super Punch Out. Akimen da Tiffer. Akimen? Não conheço, hein? A Vilma de Silva mandou um Kid Camille. O Kid Camille é do Mega Drive, né? Hoje é só Super Nintendo. Só Super Nintendo. A live de Mega Drive foi há duas, três semanas atrás, né?
Aí lá caberia o, o Kid Chameleon. Tá aqui o Zero, The Kamikaze Squirrel. Olha lá o Six falando, caraca, o Tolai sabe a lore do Aero The Acrobat. The Acrobat. Na verdade, quando eu for jogar, né, o Aero, que eu não joguei ainda, inclusive, aí eu vou ter mais detalhes até da história. Mas o que eu li da história deste carinha aqui, né, do Zero, é que ele é um vilão, entre aspas, né? Ele trabalha, na verdade, pro vilão lá no primeiro jogo, né? Fala, Diogo, beleza? Seja bem-vindo, Diogo. E daí ele meio que se rebela, né, contra o vilão. E agora ele vem pro lado dos mocinhos, né? Ó, a gente tem as shurikens lá em cima, né? Ali embaixo acho que é o life, aqueles 4 Zs. E ali 3 vidas, é isso, né? Aqui a gente pode olhar pros lados. Ele tem um salto muito louco. O RL, ainda nem, não lembro mais como é que joga, viu, pessoal? Bom, vamos lá, vamos lá. Aí tem os nunchaku dele. Ele é muito estiloso assim, né? E a gente pega um trampolim. Essas moedinhas provavelmente vai dar vida pra gente. Nossa, olha lá. Cheio de moeda lá em cima, rapaz. Parece o jogo do Super Mario Brothers. Ele tem pulo duplo. Tá, pra esquerda não tem mais nada. Nossa, olha quanta coisa pra pegar. Como é que... Eu tenho que cortar, né? Cordinho. Ai, não alcançou. Ah, me dei mal. Nossa. Agora o pulo foi forte demais. Não, tem que pegar impulso. Bastante impulso. Mas o jogo é bacana, galera. O jogo é bem bacana. Nosso personagem é um esquilo, né? Musiquinha da hora, o Rodrigo falou. Alguma outra coisa pra pegar, ó. Tá bom, né? Tá bom, vamos pra frente. Eita! Tomei um choquito. Quem é você? Não sei, já era. Vou morrer. Checkpoint. Nossa. Ah, e ele plana assim também, galera. Como é que era mesmo? Ele consegue voar, né? Sabe aqueles esquilos voadores assim? Como é que é mesmo? Mas como é que ele direciona? Ué. Pra mim que era só puxar pro lado. Vamos subir. O gráfico desse jogo é muito bonito. Ó, o lifezinho. Não, isso aqui não é life. Ai, pulei errado. Vem pra frente. Só me ferro. O bicho é metida ninja, né? Olha o tamanho da Nuna. Nuna gigantesca. Eu esqueci como é que faz pra ele voar. Ué? Sobe de balão, é isso. Ué, não vem life pra eu pegar, pô. As paradinhas só vale ponto. Aqui o Z, ó. Esse que é o life. É, pro lado e aperta o A. Ah, peraí. Não, tá, peraí. Nossa. Ah, tem que apertar o R, na verdade, de novo. Peraí. Vou pegar impulso aqui. Ó, quanta moedinha. É, ó, você aperta o R de novo. Olha só que da hora, cara. Que Sonic, que nada, rapaz. O negócio é zero da Kamikaze Squirrel. A gente consegue atravessar a fase toda. Não. Ah, foi embora o meu balão. Agora eu não consegui. Agora a fase não acaba?
Pera que ali tinha um checkpoint, não tinha? Aí. Pronto, tamo no balão de novo. Tem que fazer live só com jogo ruim, o Caio Duarte falando. Boa. É uma boa ideia. O pessoal me mata, né, quando eu faço essas coisas. Olha, aqui daria pra voar, tá vendo? Ele tá dando até o caminho. Você voa e vem na nuvem de baixo. Mas isso é só pros, pros especialistas. Tem que treinar, galera. Eu já não lembro mais como é que faz essas paradas. Quando eu joguei, eu manjava tudo esse voo dele aqui. Aê, passou uma fase. Rapaz do céu. Como é que é? O Dutch falou, me lembrou a vez que eu aluguei esse jogo, mas era o chip do Shaq Fu. Então você é Sifu. Rapaz do céu, capaz, cara. Joga Stargate, falou o Leandro Mega Rock. Jogão, a gente jogou ele numa live aqui, ô Leandro. Tem um tempo já, só não lembro se foi a versão do Mega ou se foi a versão do Super. Stargate. Tá na lista aqui pra eu fazer uma gameplay completa dele ainda, né? Tô devendo pra variar, né? Se dá altura lá. E olha. Pegar mais shurikens. Uhul. Caiu de cabeça. Passa mal, mas passa bem. Tem que apertar o R. Sai, bicharada. Não, não era pra cortar a corda do... do balão ainda. Ah, esquece esse balão. Vou pegar esse life aqui. Corujão Game falou, qual site ou loja você recomenda pra comprar o controle de Pit Duo? Cara... Putz, pior que eu comprava do AliExpress, né? Mas antes do aumento das taxas lá, do imposto e tal. Nem sei como é que tá agora, cara. Na verdade, o Caio, que você falou... quem falou não, foi o Corujão Gamer, né? Eu vou fazer mais pra frente... procurar de novo a oferta, uma oferta boa lá, porque eu preciso comprar mais um pra mim, né? Pra eu ter aqui sempre um reserva, né? Porque eu já tô usando o meu reserva. Que o outro eu dei um jeito de destruir ele. O fio dele não tá funcionando, o fio tá tudo com mau contato. Por isso que às vezes eu vou gravar gameplay e aí o controle para de funcionar. Mas agora eu tô jogando, esse aqui é novinho, né? Esse que eu tô aqui tá zero bala. Esse não falha. Mas aí eu preciso comprar outro pra mim, cara. Daí eu vou ver uma loja bem certinho, né? Do AliExpress, Shopee. Normalmente eu compro da China mesmo, cara. Direto da China. Sai mais barato. E é isso, né? E daí, quando eu fizer isso, eu faço também um vídeo pra vocês aqui mostrando o controle e colocando o link da loja certinho pra vocês comprar, né? Mas deixa eu comprar primeiro pra ver se chega tudo certinho, ver se não tem que pagar mais taxas, essas coisas, né? Mas, né, respondendo a tua pergunta, esse aqui eu comprei do AliExpress. Mas já faz tempo da caixinha dele aqui até. Ele vem nessa caixinha aqui, né? O 8-bit Duo, o modelo dele é esse aqui, ó, SN30 Pro. Só que esse aqui é com fio, né? É o com fio, é o USB, né? E tem também o sem fio, com Bluetooth. Aí você pode jogar, inclusive, no celular Android, né? Se você parelha ele, né? Parelha que fala, né? Com o Android, né? O Bluetooth do Android. Aí você pode jogar no emulador do Android e controlando, né, pelo controle do 8-bit Duo, né? Ué, não sei passar dessa parte, não. Esse cara não morre? Ah, morre sim. Oh, só tinha um life, né? Valeu, Haroldo, mais uma vez apoiando aqui o canal, mandou aqui mais um pix pra gente. Talvez não seja o foco do canal, mas você pensa em fazer lives de jogos de MS-DOS? Penso sim, cara, penso sim. É que eu fico sempre deixando pra depois. Viu, Haroldo? Dando uma explicação pra você, né? Sim, penso, quero muito fazer isso, inclusive. Só não fiz ainda porque, tipo, eu sei que a galera aqui gosta muito dos jogos de console, né? Mas só por isso, só por isso. Mas, Haroldo, a gente já jogou aqui no canal o Doom, o primeiro Doom, né?
gente fez uma live aqui de Doom. Não sei se você chegou a ver aí no canal. Talvez você não era nem inscrito aqui, não sei. Mas a gente jogou Doom, a gente zerou aquele primeiro capítulo, né? São três capítulos, se não me engano. A gente jogou só o primeiro até o fim, né? Como é que passa a parte aqui, pessoal? Não sei. Talvez não dá distância aqui, ó. Mas pretendo sim, cara. Tem vários... Ah, aqui, ó. Tem vários jogos de MS-DOS, assim, que eu tenho na minha lista aqui, que eu adorava, né? Que eu tenho paixão eterna por aqueles jogos. E eu gostaria muito... Ai, gostaria muito de trazer sim para o canal. Eu acho que combina assim, viu, Haroldo? Combina com o canal, né? Que é bem retrô, né? Não adianta. Jogos de MS-DOS é bem antigo, né, galera? Jogo de 1991, 90 e assim vai, né? O único problema é que a galera que é dos consoles muito provavelmente não teve contato com PCs naquela época, né? Claro que muitas pessoas tiveram contato com as duas coisas, né? Console e PC, né? Mas é um público menor, né? Público menor. Não tenho dúvidas, né? Nossa, viu quanta moedinha, cara? Se eu tivesse o Super Mario World, já pegava a peninha ali, ia planando, pegando todas aquelas moedinhas, né? Oh. Pô, esse cara é muito chato, velho. Me matou, ó. Me matou, safado. Fala, Roberto da Lua. Acho que teria que ter o balão pra passar. Não, então, é eu que tava pulando errado. Uhul. Tava pulando, achando que não ia alcançar, mas eu alcançava sim. O duro que não dá pra ver, né? Embaixo. Só tinha que jogar Darkstalkers. Mas a gente jogou já, né? Eu fiz vídeo, pelo menos, né? Do Darkstalkers, o Matt Race. Ou não jogamos em live, né? Eu fiz vídeo. Vai pra lá, palhaço. Cara, olha quanta moedinha, cara. Dá vontade de ficar ali o dia inteiro pegando aquelas moedas. Passamos. Funciona no Switch também, Diego Prestes. É, o 8-bit Duo, né? O Bluetooth. Você pode parear ele com... Aliás, no Switch você acho que pode conectar na USB, se não me engano, né? Ou no Bluetooth. Esse aqui, ó. Esse aqui que é com fio. Ele vem aqui, ó. Né? Ele... Dá pra ler aqui, né? Não, muito pequenininho. Deixa eu chegar mais perto aqui, ó. Ver se não vai focar. Vamos, foca a câmera. Ali, ó. Nintendo Switch, Windows e Steam, né? Windows e Steam é a mesma coisa, digamos, né? Mas o Switch, daí você consegue jogar no Nintendo Switch, né? Quem tem Nintendo Switch. É, jogar nesse controle aqui, pessoal, é muito melhor do que jogar direto no Nintendo Switch. Minha opinião, minha opinião. É porque é muito memória muscular do Super Nintendo, né? Quem teve um Super Nintendo. Quem não teve o Super Nintendo pode estar achando, não, pode estar falando besteira, né? Eu adoro meu controle do Mega Drive, por exemplo, né? Que é muito melhor. Ah, não, concordo, concordo. Mas pra quem jogou no Super Nintendo, é a memória muscular, né, tipo, da onde que estão os botões aqui, cara, esse controle aqui é perfeito, cara. Esse controle aqui é perfeito pra quem quer reviver, né, essa memória. E provavelmente não esquece, né, quem jogou no Super Nintendo não esquece, né. Vamos lá, vamos lá. Bom, aqui mais 5 minutos. De... Ih, rapaz! Estamos na mira do homem aí, ó. Nossa, não lembrava disso, cara. Ô, palhaço! Pera aí, tem que encher o balão aqui. Ah, aqui é um bônus, né? Eu não lembro mais, galera. Ah, eu lembro aqui desse super dive. Aqui, galera, a gente tem que aprender a fazer aquele pulo dele direitinho, quer ver, ó. É, a gente tem que virar no lugar certo. Super Dive Test. Quase que deu. E o único jeito de passar aqui é pulando certinho. Deixa eu ver se eu consigo. Antes da gente encerrar a gameplay aqui do Zero. Não, burro. Pera aí. Não, tem que pegar lá em cima, galera. Porque daí eu tenho que planar uma vez e planar de novo pra ele fazer o U. Né? Ele faz aquela volta ali embaixo, né? E daí ele sobe tudo de novo.
Bem assim, ó. Olha, duas vidas aqui, ó. Aê. Mas tem que treinar esse pulo dele, cara. Esse pulo... E essa fase eu acho que tem o teste... É... Esse pulo... Hein? Dá pra ter entrada ali, né? Tem o teste 1, teste 2 e o teste 3. Deixa eu descer... Aqui? Tem mais coisa aqui, né? É. Só isso, na verdade. Deixa eu dar volta por aqui mesmo. Fala, Cofé! Seja bem-vindo, Cofé! Cebox mandando ali o Imperium. Imperium do SNES. Joga o Brasino. Joga o Brasil. Os cara, velho. Ai, galera, eu não sei mais como é que passa daqui. Nem é por aqui, né? Cara, esse jogo é muito bacana. É um jogo bem desconhecido, assim. É, eu quero acreditar. Ah, esse aqui vale por 10, né? A Shuriken dourada vale por 10, né? Mas é um jogo que vale muito a pena. Eu gostei quando eu fiz a gameplay dele, quando eu fiz o vídeo aqui no canal, né? Do Zero. Aqui o checkpoint. Porque isso aqui escorrega, cara. Vale super a pena, hein? Quem quiser conhecer o game. Passamos a fase. Beleza. Joga Lemmings, falou Doug Babesco. Ó, o Lemmings, inclusive, era um jogo que eu jogava no MS-DOS. Era Lemmings, tinha Worms. Cara, Worms Armageddon era divertidíssimo. Tem um ali que alguém já, inclusive, deixou sugestão pra mim, que era um jogo de avião, um jogo de nave, na verdade, chamado Raptor. Raptor, eu gostava muito de jogar aquele jogo. E eu joguei muitos jogos de primeira pessoa, né? Tiro de primeira pessoa. Como eu já falei pra vocês aqui, o próprio Doom, Doom 2, Duke Nukem, Heretic, Shadow Warrior, Hexen, e assim vai, né? Quake. Então tem muito jogo bom, eu quero trazer sim, cara. Worms é gostoso demais pra jogar, falou Matt Reeves ali, ó. Magical Pop, é desconhecido, o SNES Leonilda falou ali. Vamos de Magical Pop, galera. Magical Pop é legal pra caramba. É um jogo que eu quero trazer aqui pro canal em breve também. Obrigado pela sugestão, Leonilda. Magical Pop. Ué, cadê? Acho que é Magic. Ué, não tenho? Tenho certeza que eu tinha. Ué, não tá na minha lista aqui. Deixa eu ver se você tá na minha pasta aqui enquanto eu vou lendo as mensagens de vocês aqui. Você jogou SNES? Você joga mais SNES ou Mega? Perguntou Tuano. Cara, eu jogo os dois normalmente, né? Tudo emulador, né, pessoal? Tudo via emulador. Eu não tenho os consoles, né? Mas eu jogo... Na verdade, eu jogo mais Super Nintendo. Se for ver os vídeos do canal, acho que tem mais vídeos na playlist de Super Nintendo do que vídeos na playlist de Mega Drive. Roubalheira, falou o Luiz ali, ó. Tolói, qual VGM é que você... O Six perguntou. Videogame. Qual videogame você já vai jogar? Vai jogou? Vai jogar agora? Hoje é só Super Nintendo, viu, Six? A gente tá só no Super Nintendo. Live exclusiva, né, do Super Nintendo. Assim como eu já fiz, né, lives exclusivas de outros consoles, né? Game Boy Advance a gente já fez aqui. PC Engine. A gente já fez Neo Geo. A gente já fez daí só arcades. Só Super Nintendo, só Mega Drive. Errei tudo. Tua frase ali ficou difícil. Ó, o Victor mandou um Wild Guns ali. Marshmallow. Como é que é? Jogo curto. Bob's World. Bom também. É, Cacilda, rapaz. Cadê que eu tinha o Magic Popping? Fala, José. Obrigado pela inscrição, José. Tem que estar aqui em algum lugar, não é possível. Deixa eu só ver que se tem, que senão deixa quieto. Magic... Aqui, ó. Tá aqui, rapaz. Eu sabia que eu tinha. Magical Popping. Não sei se é assim que fala. Ih, não vai rodar? Ah, vai sim. Vamos bater 700 likes, galera. Muito obrigado a você que deixou sua like aqui no, na live do Toloizão. Tamo junto.
Era pra ser qual videogame você mais jogou na vida, o Six perguntando. Cara, Super Nintendo disparado. É que na verdade foi meu único console, viu, Six, né? Eu tive um console na vida que foi o Super Nintendo. Aí depois disso eu já me bandiei pro lado dos computadores. Aí eu passei a jogar só jogo de computadores ali a partir de 1996, 97, mais ou menos. Eu tava jogando só PC, só jogo de MS-DOS e os primeiros jogos de Windows também, né? Peguei ali toda aquele momento, aquela explosão nos jogos de... Como é que chamava aquilo, rapaz? Ah, eu lembro muito do Siberia, né, o nome dele. E, tipo, eram com imagens... Era jogo de CD-ROM, né? Os primeiros jogos de CD-ROM, ó. E daí tinha a imagem, as cenas do filme passando e você, em determinados momentos, tinha que tomar uma atitude pra cena seguir, assim, né? Tinha um nome pra isso. Então, eu peguei ali aquele comecinho, né? Joguei alguns, o Siberia 1 e 2 eu joguei. Aquele... Não, Alone in the Dark? Não, tinha mais uns assim, cara. Não tô lembrando agora. Que eu joguei na casa de amigos, né? Porque eu ainda não tinha um drive de CD, né? Não tinha um drive de CD no meu computador. Aí depois eu fui comprar um drive de CD, né? FMV? É isso ou Wide Space? Eu não lembro o nome dessa técnica. Mas deve ser isso. Não sei. Então, dos Adventures, o Six perguntando, né? Dos Adventures, eu joguei bastante o Monkey Island. Não lembro qual deles. Acho que é o 2, Monkey Island 2. Jogo divertidíssimo. Quero muito voltar a jogar ele. Joguei The Dig. Naquela época eu zerei o The Dig. Que é o jogo da LucasArts, né? Cara, esse jogo aqui é muito legal. Não sei se vocês conhecem o Poppin. Magical Poppin. Essa menininha, ela é muito bruta, cara. Eu acho muito legal isso, que ela é estúpida. Olha lá, o Marco Fleming disse que jogou Siberia também, hein? 1 e 2. Não entendi inglês, era uma dificuldade. Eu lembro, cara. A gente também passava dificuldade. Fala aí, Dario. Obrigado pela inscrição, Dario. E o Siberia era aquilo, tipo, né? Você ia rolando as cenas pra época, né? Não sei se o Marcelo vai concordar comigo. Pra época, cara, era um troço de outro mundo. Pra quem tava acostumado com jogos... em pixel art, praticamente, né? Veio aqueles jogos que já era como se fosse o 3D pré-renderizado, só que em forma de filme. Ia passando as cenas do filme, assim, né? Como se fosse uma renderização de uma cena. E em determinados momentos você tinha que apertar o botão ali, né? Do teclado, pra poder tomar atitudes no momento certo, né? Então era um troço muito louco, cara. Olha lá, só jogar um pena que talvez em live não seja, não seja legal. Pois é. É legal, acho que fazer um vídeo gravado bem certinho, assim, né? Eu não me lembro até se esses jogos eram muito longos ou não. Ou se é jogo curtinho, assim, sabe? Não me lembro, pra dizer bem a verdade. Entramos na casa aqui. Como é que sai daqui, Josh? Esse aqui é um jogo que eu preciso treinar pra fazer vídeo aqui pra vocês, que eu acho que vale muito a pena. É um jogo muito legal, cara. Caímos no calabouço aqui do castelo. Essa menininha, que eu não falei, ela é muito bruta, assim. A bichinha é valente. Lá em cima a gente tem uma barra, né, de armas. E a gente, conforme vai evoluindo aqui, a gente vai pegando outras armas que vão ser necessárias. Tipo, tem uma que ajuda a gente saltar mais longe. Outras que... Aquela terceira ali que ajuda a gente a se pendurar, né? A gente consegue se pendurar nos ganchos. E assim vai, né? Lembra até um pouco do Magical Quest. Essa dinâmica aqui, né? FMV 40 CDs. Nossa senhora! Se você manja do puzzle, não é longo, mas demora sim. É verdade. Se você não manja... O The Dig, por exemplo. Quando você chega naquela tartaruga... Eu nunca vou esquecer da tartaruga. Você tem que juntar os ossos da tartaruga, cara, lá na praia... Cara, era 2 horas tentando montar aquele troço, velho. Os ossinhos da tartaruga. Nunca me deu tanto trabalho um troço quanto aqui lá, cara. Deixa eu ver se eu consigo pular aqui. Beleza. Cadê, cadê? Me dá meu bolo, hein? Pô, vou pular de fora aqui. Ela podia ter um pulo duplo, né? Olha o carinha querendo me bater ali, ó. Eu não peguei nenhuma
Ah, eu tenho o ataque especial aqui, né? Só que isso aqui gasta estrelas. Tá ali em cima, né? 89 estrelas, né? Esse tiro aqui gasta estrelas. Assim como as outras armas também, se não me engano, né? Olha o carinha ali, ó. Ai, palhaço. Ah, não faça isso comigo. Nossa. Dá pra subir lá no... na sacada da casa. É, tem duas entradas aqui, né? O The Dig é o que mais complicado até hoje. E o Monkey Island 2, que eu acho que é o Monkey Island 2, não me lembro. Teria que ver eles de volta pra me lembrar. Cara, era divertidíssimo, assim, as piadas, né? Tem muita piada durante a gameplay, assim, né? Formidável, cara, formidável. Também é da LucasArts, né? Se eu não me engano. O Monkey Island. É assim, é. Tô me lembrando agora. Jogo lindo demais, C-Box! Ó, aqui eu acho que a gente vai pegar uma vida, né? Uma vidinha. Yatá! SNES tem o Turrican 2? Tem sim, o Super Turrican. Tem o 1 e o 2, né? Acho que esses doces e o bolo que é o life, né? Aqui não me lembro como é que entra. Aqui é chefe, acho que aqui é o chefe. Ele começa a jogar mobília em cima da gente, né? Na verdade, a gente só desvia da mobília e bater nele, né? Oh, caramba! Nossa senhora, mas daí não dá, né? É, o certo é correr pro... Ui, morri! Matei e morri! Eu sempre faço dessa, né? Matei e morri! Eu double kill! Eu morri ou eu vivi? Ah, eu não sei. Falou que vai jogar The Tick? Que isso, Renan? Não, hoje não. Pelo amor de Deus. The Tick de novo? Não, não aguento mais. Olha o tipo da olhinha pra cima. Hã? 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 Eu joguei muito pouco desse jogo aqui, galera. Por isso que eu não tô sabendo pra onde que eu tenho que ir aqui. É, mas uma vez recomendaram, eu abri esse jogo aqui e falei, nossa, que jogo bonito, cara. Ah, caramba, sempre vai me acertar, é? Esse jogo lembra um pouquinho do Doremi Fantasy, né, que eu trouxe aqui pro canal. Mas a estética, né, a estética dele lembra um pouco, né. Mas a menininha aqui, nossa senhora, é muito ligeira, né. Nome do jogo, Magical Popping. Daqui a pouco eu volto pra tela inicial deles, do jogo, pra vocês copiarem e procurarem na lista de jogos de vocês aí. Eu saí da casa, né? Eu voltei pro mesmo lugar. Aqui, cadê? Nossa senhora, que salto alto. Dá pra descer, né? Eu, na verdade, nem sei o que eu tenho que fazer, galera. Toma. Tem que gastar mais tempo com esse game aqui. Joga The Shadow, falou Carlão. Carlão nem me viu. Nem me viu. Carlão nem me viu. The Shadow. Jogo do Super Nintendo. A gente jogou ele em live. Só que a gente não conseguiu zerar, cara. Muito difícil. The Shadow é bem difícil. Nossa. Tô indo aqui, galera. Tô indo mais ou menos aqui, ó. Pior que eu tô voltando, né? Nossa, tô sabendo o caminho. Talvez fosse lá naquela casa mesmo, só que no piso de baixo. Qual a dubladora desse personagem era atriz pornô? Que isso? É mesmo? Não é zoeira? Se você tá falando, eu entendo. Deixa eu tentar entrar na casa de novo lá, só que pro lado de baixo. Vou morrer. Só tem um life. Passa por cima e vambora. Ai, encostei no safado do bicho. Ah, não, voltei aqui embaixo. Opa, dropou um doce. Ela para bem na beiradinha, tio. Ué? Como é que ela começou a falar um tchu-tchu-tchu-tchu? Queria saber como é que ela
Em que circunstância que ela fala aquilo? Olha o Matt Reeves falando, era Leila Lopes, ó. Eu não faço ideia do que vocês estão falando aí, pessoal. Ai, ai, ai. Então, o Carlão, o The Shadow, cara, quando chega lá são três bombas, né? Três ou quatro bombas que a gente precisa destruir antes de acabar o tempo. Cara, aquilo lá é terrível, velho. Eu não consegui. A gente em live, se não me engano, até eu acho que usei um save state lá na ocasião, só pra gente tentar de novo. Mas não vai, cara, não vai. Galera, não sei nem passar a fase aqui do Magical Popping. Mas é um jogo lindíssimo, tem que pegar as manhas. Ah, dá pra vir pra cima aqui, ó. Erdurd. Tem mais cômodo aqui, ó. Lifezão, acho que aumenta o tamanho da barra de life. Acho que é, ó. Agora tem quatro corações, isso aí. É mesmo, né? Mesmo esquema do Doremi Fantasy, né? Praticamente. Mas eu não sei passar essa parte. Toda hora eu volto pra cá. Mas tá aí, galera. Eu acho que valeu a pena a gente conhecer. Ó, deixa eu voltar aqui pra tela inicial pra vocês verem certinho o nome do jogo. Anota aí pra quem quiser jogar depois, procurar ver se tem na lista dos emuladores aí dos jogos de Super Nintendo. Que é o Magical Popping. Eu chamo assim por causa daquele pop que tem um risquinho N, quer ver, ó? Parece. Olha, ó. É Magical Pop e tem esse Nzinho aqui, né? Popping, não sei como é que fala. Ou só Magical Pop, o que seja. Vamos jogar mais um aqui, galera? Vamos jogar o último game da noite aí? O que vocês acham, hein? Vamos fazer mais um sorteio aqui? Pode deixar sugestão aí pra gente jogar aqui como último jogo da noite. Quantos jogos a gente jogou aqui? Deve ter dado uns 8 games aqui já. Valeu, Wagner. Fernando mandou mais um Pix aqui de R$5 pra gente. Só uma dica, Toloi, no jogo do Maju, ou pra ver o final real, tem que alternar entre os monstros durante a jogatina. Eu tô ligado, Wagner. Eu vi a gameplay do Só Games Raiz, do Vinícius, né? Quando ele jogou, ele explicou isso tudo certinho, né? Você tem que passar por todas as transformações pra poder ter o final completo, né? Então, eu tô ligado. Mas esse ano não vai dar tempo de jogar ele, cara. Vai ficar pra janeiro ou fevereiro. Não sei. Tem que ver ainda. Vamos lá, galera. Tô vendo várias sugestões aqui. Então deixem mais sugestões aí que eu vou pegar, hein? A primeira que eu ver. O último jogo da noite vai ser a sugestão de vocês aí, hein? Vamos ver. Se for um jogo ruim, daí a gente termina com Final Fight 2. Que deixaram a sugestão bem no começo. Mas se for um jogo bom, aí vai ser o último jogo da noite, hein? Vamos lá. Dou-lhe uma. Dou-lhe duas e... Dou-lhe... 3. Super Punch-Out do Corujão Gamer. Vamos lá, galera. Super Punch-Out é um jogo que eu não faço ideia como é que joga. Vocês acreditam nisso? Deixa eu ver aqui. Valeu, Corujão Gamer. Super Punch-Out. Esse é um clássico. Eu acho que é Konami, não? De quem que é esse jogo? Super Punch-Out. Da Nintendo. Que Konami aqui é da Nintendo, pô. Esse é clássico, né? Tem o Punch-Out do Nintendinho, né? Aí esse aqui é tipo como se fosse um remake, né? Do Punch-Out, que é o Super Punch-Out. É da Nintendo. É, não. Eu nem lembrava que era da Nintendo. Pra mim, eu toda hora que fala assim, fala um jogo da Nintendo. Cara, é Super Mario. Ou é Zelda. Ou... que vem à mente, assim, né? Tem mais um jogo. E Metroid. Super Metroid. São os três jogos que vêm na memória, assim. Eu nunca lembro do Super Punch-Out como sendo um jogo da Nintendo, cara. E morreu, né? Saiu no Wii e já era. É, exatamente. Abandonaram a franquia, né? O Cebox não gosta do Super Punch-Out? Ô, louco, Cebox. Que isso, cara? Vamos lá, galera. Eu não vou passar do segundo lutador, eu tenho certeza. Eu já tentei uma vez jogando bem assim, descompromissado, total, assim, né? Aí eu falei, o velhinho. Ô, meu Deus. Volta. Apertei a letra errada aqui. Botão errado e fui lá pro final. Como é que apaga?
Ué, ué. Paga tudo então. Pronto. Sabe nem escrever o próprio nome. Pronto. Aí, ó. Fala, VDZ Games, beleza? Seja bem-vindo, obrigado por sua presença. Vamos lá, Championship. Pit Fighter, ó, Léo Sigma. Pit Fighter do Super Nintendo? Tem? Tem Pit Fighter do Super Nintendo? Acho que não, hein? Fala, Kleber Alves. Boa noite, cheguei agora. Joga um Gradius aí. Gradius, ó. Tô devendo Gradius também. Vamos no Minor Circuit, que eu acho que só vai liberando, né, conforme você vai vencendo os circuitos, né? Vamos aqui, ó. Eu acho que desse velho aqui, talvez eu consiga ganhar. Mas do próximo, eu sei que eu não consigo. Vamos lá. Super Punch Out. É que tem todas as manhas, né? De você desviar na hora certa. Saber quando que vai vir um golpe de cima, vai vir um golpe de baixo. Tá, aqui desvia pra cá, desvia pra lá. Soco embaixo. Ó, desviei pro lado errado, né? Toma, velho. Toma, velho. Toma. Nossa senhora, levei, né? Come on! Toma, toma. Como é que dá o golpe especial? É o A? É o A, né? Segura o A e aperta. Especial segura o Y com... O Y? Ele levanta, né? Pit Fighter do SNES? Caramba, eu tô desatualizado, hein? Ah, velho! Eu não sei quando que o golpe que ele... isso é falta de costume, tá, galera? Quando que o golpe que ele vai dar vem por baixo, vem pelo lado, assim, né? Acho que falta me acostumar com isso, né? Come on. Eu sei que quando ele faz esse come on, ele resolve vir com tudo, né? Não! Vixe, vou perder. É o Y mesmo que dá o golpe especial? Duro que ele vai levantar de novo, né? Tem que dar um golpe forte, né? Presta atenção na dica do balão da fala. Aparece ali? Vou prestar atenção ali, então. Na dica do balão do Schiffer falando, né? Vamos lá, vamos lá. Vamos pro próximo. O próximo é o palhaço, né? O palhaço? Acho que é. Segundo eu sei que já não passo. É a cara do cidadão. Ah, não. Esse cara aí, né? O gordão. Fala, Luiz Roberto Dremer. Música incrível. Vamos lá, galera. Vocês vão ter que me dar dica pra eu ter que passar desse cara. Que esse cara eu não consigo passar, não. Esse cara você tem que bater na pança dele, não é? Não, na pança não, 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 ele não aceita. Nossa! Toma ali, toma ali, toma ali, toma ali. Onde que parece o balão que você fala? Alagou, ataque. Ataque ele agora. Mas é com o botão Y mesmo? Nossa. Não, beleza. Aparece o balão. Só que é só de vez em quando, né? Cai, safado. Tô lá versus Thaís Carla. Os caras... O Flávio Dino, os caras. Nossa. Nossa. Fui pra fita já, galera. As cordas, na verdade. Dá o golpe quando as luvas estão piscando e a barra de especial enche.
Ah, eu, ó, golpe forte com A, né? Quando ele fica tonto. Não, não, um golpe só de cada vez. Tá. Ah, galera, eu preciso praticar bastante esse jogo. Eu não tenho as manhas nenhuma, cara. O A é super soco. Falou o Luiz ali, ó. Agora foi bonito, hein? Knockout! Ganhei? Isso é incrível! Eu nunca passei desse cara. O Zangief depois da aposentadoria. Pode ser também. O Flávio Dino, os caras, velho. O ponto fraco é na barriga? Não, se você bate na barriga dele, não faz nada. Tem que ser na cara mesmo. Se você bater na pança dele, não faz nada. Quer um pouco de calor e falar, Lara? Não, tô derretendo aqui já. Inclusive, deixa eu tomar água, né? Porque às vezes eu esqueço de tomar água. Aí vai falhando a voz. Vamos pro próximo, hein? Ixi. Piston Hurricane. Esse eu não vou nem encostar nele, certeza. Olé, olé, olé. Ixi, ixi. Nossa. A X não vai parar nunca. Ué. Não tem fim. Não tem fim, o cara começa a bater, dá 22 golpes e eu não consigo fazer nada. Vixi. Sigo dando tapinha, mas eu... Parece que não... Tá fazendo nada no cara, né? É como se, tipo assim, cada um tem uma sequência de golpes fulminantes, assim, né? Isso aqui eu acho que eu tenho que saber quando que eu desvio pra baixo, pro lado, e eu não faço ideia, galera. Que, tipo, né? Rapaz do céu. Por que que não quer... Ah, não, tem que... Pra usar as luvas... O golpe forte tem que estar... Com a barra cheia, né? Ai! Uma, pelo menos, hein? Eu apostei no Toloja e joguei meu dinheiro fora, falou Renan. Ai! Não adianta, isso aqui tem que saber as manhas de cada inimigo. Inimigo não, oponente, né? Nossa, agora esvaziou a minha barra. Showing your fancy footwork. Não faço ideia o que ele quis dizer com isso. A dica. Pô, eu não consigo desviar, galera. Isso que eu não entendo, né? Como é que desvia dessa sequência maluca dele? É pro lado, pra baixo, pra esquerda, pra direita. Eu acho que tem que saber a ordem, né? Quando ele vem com um golpe, sai pra esquerda. Quando ele vem com o outro, sai pra direita. Esquerda, direita, esquerda, direita. Eu acho que tem que ficar fazendo isso, né? Vamos lá, mais uma tentativa. Mas, cara, eu sou uma negação pra esse jogo aqui. Mas também nunca peguei pra treinar, né? Pra saber dos esquemas, né? O que, que eu tenho que fazer. Bora. É uma defesa em cima e outra embaixo. Ó, porque, ó, direita ele esquiva pra cá, esquerda esquiva pra cá, pra baixo ele esquiva pra trás, ó, né? Se afasta. Puxando pra cima e o soco ele bate na cara. Apertando o Y sozinho ele bate no estômago. Não faço ideia, galera. Olha, o cara não para, velho. E levei o último golpe. É decorar a ordem, né, Kai? É, então, mas durante a live aqui não adianta, galera. Não vou conseguir decorar. Isso vai vir depois, com calma, jogando tranquilo. Aí eu consigo aprender. Aqui durante a live, esquece.
Toma ele. Esquivou, safado. Olha, ele vem essa parada. Ó, só pra direita. Ah, ele veio o último golpe. Só com a barriga, falou o C-Box. Soco na barriga. Claro que ele vai defender quase tudo. Vou dar chance pra ele, hein, galera. Vou dar chance. Ó, derrubei. Trabalho de pés, então, é o Willy Godoy. Nossa senhora. Ah, não. Não. Ah, tá vindo bem. Ah. Meu dinheiro, Renan. Já era, pessoal. Não manjo nada desse jogo, sério. Nem a versão do Nintendo também nunca joguei, né? Essa aqui eu joguei, acho que não foi nem live. Foi de tanta galera recomendar, eu falei, deixa eu ver como é que é jogar o Super Punch-Out. Cara, não sabia o que fazer. Aí tem que pegar dicas, né? Tem que pegar dicas por aí pela internet afora. Muito provavelmente tem um manual, assim, ó. Não, contra esse cara você tem que fazer isso, fazer aquilo, fazer isso, fazer aquilo, né? Como é que é? Ai, ai, ai. Bloco em cima, bloco embaixo. O Luiz Roberto falando ali, ó. Fala, Capitão Howdy. Beleza, caramba, arrancou até o protetor. Você viu, cara? Voa, é cheio de detalhes o jogo, né? Alterna os golpes entre estômago e rosto. Vamos tentar uma última vez, então? Deixa eu ver se ele vai... É... Ah, eu posso continuar? Posso, né? Não sei se continua infinito. Acho que não, né? Tem um número de continues, né? E assim nós vamos. Tipo, eu dou 22 socos nele pra tirar um quarto da barra dele. Mas daí quando ele vem assim, cara... Olha isso. Ah, ele veio com dois golpes. Toma ele. Esquivou bonito agora, hein? Ó! Ó, joguei ele longe das cordas, hein? Valeu, Caio Duarte. Obrigado pela presença. Tamo junto. Show him your fancy footwork. Tipo assim, sua esquiva. Seus bom trabalho de, né, de drible ali. Ai! Ah, galera, esquece, velho. Esquece. É, preciso mostrar seu trabalho de pernas. Ou seja, vai pra cá, pra lá. Eu acho que é isso, né? Só que se uma vez que você erra a sequência, você não para de apanhar nunca mais. Olha lá. Fica parado pra defender embaixo. Parado? Não, Luiz. Tem que puxar pra baixo pra ele defender, pra ele sair, né? Pra ele esquivar, na verdade, né? Não, galera, eu não faço ideia como joga esse jogo aqui. Não faço ideia, preciso praticar. Vamos lá, rapaziada. Então é o seguinte, eu começo 11h30. Vou finalizar aqui, então, com Final Fight 2. Aproveitar o momento, então. Já que eu não vou... Eu sabia que eu não ia muito longe aqui? Final Fight 2. Meu jogo do coração. Adoro esse game. Toloi Balboa. Ai, pessoal, tá louco. Não, eu preciso praticar. Tipo assim, eu não sei nada sobre aquele jogo, né? Eu não sei como é que bate, como é que desvia. Não sei nada. Então não faz sentido, né? Não faz sentido. Eu vou ficar apertando o botão ali à toa, na verdade, né?
Preciso aprender como ele joga. Daí eu faço um vídeo bem caprichadinho, até explicando pra quem não souber jogar, né? Dando as dicas de como que joga. Qual emulador você usa? Falou Murilo. Esse aqui é o B-SNES. É o B de bola, SNES. Mas dá pra... Eu tenho o SNES 9X também. Tem vários outros emuladores, né? Bora! Vamos no Expert, então, no Hard. Expert, vixi. Só pra sofrer, galera. No Expert, vai. Acho que eu nunca zerei no Expert, galera. Vamos ver como é que é. Vamos de quê? Mack Hagar ou Carlos? O que vocês sugerem? Mack Hagar ou Carlos? Final Fight 2, o pior da trilogia. Há controvérsias, hein? Eu gosto. Se você mexer o controle pra defender embaixo, se apertar pra cima, defende o rosto, falou o Adriano. Ó. Então tem que pegar essas dicas lá, cara. O MM1 Player falou... MM1P perguntou se tem algum canal, algum grupo com a galera que eu falo direto contigo pra sugestão e tal. Na verdade, grupo não, cara. Mas eu sempre deixo meu Instagram, né? Depois procura lá, Toloi Games, né? Arroba Toloi Games. No Instagram. Que lá eu sempre converso com a galera, né? Pode me mandar mensagem direto no Instagram. Mas agora, em 2024, eu pretendo sim criar um grupo, né? Não sei se vai ser só pros membros ou se vai ser pra geral, assim. Vamos lá, Mack tá ganhando aqui. Mack Hagar. Ninguém gosta do Carlos, né? Pelo jeito, né? Mack. Vamos de Mack, então. Vai, vai, Mack. Eu gosto mais do Hagar, né? Vamos de Mack. Vamos lá. Mack descendo o sarrafo. Só trocar a tela aqui. Bora, pessoal. Bora! Yo! O problema, tipo, do Final Fight 2 é que se ele já tivesse, por exemplo, a barra de Super, né, que entrou no 3, eu acho que ele seria bem diferente, porque assim, o jogo é longo e ele fica muito repetitivo, né, a questão dos golpes, justamente porque não tem um diferencial, né? Eu acho que isso que, tipo, faz com que o 3 tenha, né, muita vantagem em cima do 2 aqui, né? Justamente por essa questão. O 2 ele não tinha, né? Vou até ligar o turbo aqui. Ali a Chun-Li, pra quem quiser ver. Quem quiser falar com a Chun-Li ali, ó. Tá disponível. Tá terminando o miojo ali. Vai pra lá, rapaz. Salve na Edge. Seja bem-vindo na Edge. Conhece King of Dragons? Sim. Eu joguei muito King of Dragons dos arcades, né? E do Super Nintendo, acho que a gente jogou em live. Já faz tempo, numa live faz tempo. Eu preciso fazer um vídeo só dele, né? Do King of Dragons do Super Nintendo. Mas aqui no canal, se você procurar, é um vídeo bem antigo já. Do King of Dragons dos arcades, que é o que eu jogava mais naquela época, né? Os fliperamas. Essa Mack desce uma... Dá-lhe uma pernada, um chute no queixo do cara assim, né? Ela sobe com a perna dela assim, imagina. O cara fica todo deformado. Pedal de pau na cara. Fala, Damian Sigma. Salve, seja bem-vindo. Vamos lá, galera. Live vai até meia-noite no máximo. Então vamos chegar onde der aqui no Final Fight 2. Só, né, quem tá chegando aí, a gente colocou no Expert. Eu acho que eu nunca zerei esse jogo no Expert, cara. Eu sempre jogava... Acho que no Hard eu já até zerei. Mas no Expert... Acho que eu nunca joguei no Expert, pra dizer bem a verdade. Coloquei Turbo aqui no controle. O... Né, antes, mais cedo ali, a gente tava falando aqui do controle que eu tô usando, do 8-bit do, né? E uma coisa que eu sempre esqueço de falar, né? Esse controle aqui, ele tem a função turbo no próprio controle, né? Então você não precisa depender de emulador nem nada, né? Tipo assim, ó, se eu quero... Também que tá piscando aqui em azul, ó. Bem nessa luzinha aqui, né? É porque tá ligado o turbo. Aí se eu desligar, né? Aí, ó. E você pode colocar turbo em qualquer botão, por exemplo. Eu quero que o botão do pulo, né, tenha turbo. Então você aperta o B, aí aperta a estrelinha que fica bem aqui, ó. Né? Aí ele fica com turbo, né? Você pode fazer isso pra qualquer botão. Até o LR aqui, você pode colocar ele como turbo, né? Então isso é um recurso muito legal desse controle.
Show de bola, o 8-bit Doom. Pra mim é um dos melhores controles que tem no mercado, pelo menos em termos de ergonomia, né? E qualidade do acabamento né, do direcional, dos botões, eu acho que não tem outro controle pra bater. A não ser o controle original, talvez. O controle original do Super Nintendo. E olha lá ainda, não sei não. Ô, palhaço. E tá um Demon's Crest, falou Flávio. Quem sabe, né? Mas eu acho que vai ficar pra próxima, hein, Flávio? A gente jogou já, numa das lives do Super Nintendo, a gente jogou um pouquinho de Demon's Crest. Eu preciso fazer um vídeo completo dele, né? Pra gente zerar 100% dele, né? Toma, palhaço. Acho que no nível expert aqui, os inimigos perdem menos life, né? Quando a gente bate. Eu acho. Porque a quantidade vai ser a mesma, né? Que são 4, né? No máximo 4 por tela. Pegamos uma vida. Eu acho que só vem 4 inimigos por tela. Você pra aparecer mais um... Não, acho que até 3, ó. Não aparece mais do que 3. Então isso não tem como mudar, né? Isso vai de acordo com a capacidade do console, digamos, né? Enfim, é um limite do jogo, né? Tem que mandar mensagem no direct porque quero... Como é que é? Quero trocar uma ideia com você. Qualquer coisa, a gente criar um jogo de plataforma. Eu participei do programa de jogos 2D, juntar as ideias. Manda mensagem pra mim lá, ou Jogando Filmes. Não se acanhe. Só manda mensagem lá pra mim, ué. Eu respondo todo mundo. Às vezes eu demoro um ou dois dias. Acontece. Mas eu sempre respondo. Nunca deixo de responder, galera. Ih, é o Elliot. É o Elliot, esse carinha aqui, né? Que dá o choque, né? É o acho que é Elliot. É que tem mais de um, né? Às vezes tem dois nomes. Ligou, ó, ligou a bateria, né? Aí quando liga a bateria, ele vem correndo às vezes assim, né? Com o choque na frente assim, né? Fala, Vitor Vigolo. Boa noite, seja bem-vindo. O canal tá crescendo, Leonilda. Tá crescendo, hein, galera? Quase 30 mil inscritos aqui no canal Tola Games, hein? Muito provavelmente a gente chega nessa marca de 30 mil ali no comecinho de janeiro. Eu queria que fosse até, né, dia 31 de dezembro aqui, mas acho que não vai dar tempo de ter tantos inscritos, né, pra chegar em 30 mil. Mas estamos quase lá, hein? Quase lá, 30 mil inscritos. Muito obrigado a todos vocês que se inscreveram hoje aqui, inclusive nessa live. E é claro, você que acompanha o canal Tola Games desde sempre. Tem o pessoal que tá me deixando depoimento ali. Nossa, eu acompanho teu canal desde que tinha 500 inscritos. Eu falei, caramba, nem eu lembro disso. Como é que você lembra? Não, tô zoando, né? O Fairplay falou, ó, zerei isso no mês passado no Expert aí, ó. Então, a gente tá jogando no Expert aqui, né? Mas não é tão difícil pelo que parece. Vamos ver os chefes, né? Acho que eu nunca joguei no Expert. Ó, zerei o game, falou bem que é. Prefiro o DualShock 4 ou o DualSense. Mas esses controles são de qual console? Ou é controle genérico, no caso, né? É porque o 8-bit Doom, ele é genérico. Ele é pra qualquer console, né? Esse DualShock, eu não sei quais... Como é que eles são. Esse controle aqui, ele também tem o Force Feedback, né? Ele vibra e tudo. Tem aquela, todas aquelas paradas que eu detesto, na verdade, né? Mas se você jogar, por exemplo, não, usar ele pra jogar um PlayStation, ele responde tudo com aquela tremeção, né? Treme o controle todo. Eu não gosto, mas quem gosta, né? Ah, não, os controles do PlayStation. Não, mas a gente tá falando de controle retrô, né? Controle do PlayStation é pra jogar no PlayStation. Pra jogar um jogo retrô, isso aqui tem que ser controle do Super Nintendo, no formato do controle do Super Nintendo, né? Pra ser retrô, né, galera? Estamos falando de jogo de controle retrô, né? O 8-bit Doom só faz controle retrô, né? Aí, pra jogar em PlayStation, tem que ser o controle do PlayStation. Nem adianta falar que não. Não, tô falando de jogo de controle retrô, né?
Aí de controle retrô tem uma outra marca lá. Como é que é o nome dela, rapaz? Mas eu não testei. Como é que é? O Vinícius tinha me mostrado um controle retrô daquele lá. Mas eu não cheguei a pegar o controle. Ele só me mostrou e a gente não jogou. Ai. O chefe é linha dura, hein? Por quando ele vem voando, né? Assim. Vai pra lá, rapaz. Ele dá esse salto gigantesco dele. Aí tá sob... Ai, esse cara dá o agarrão, né? O chato esse da... O Atlas. O Atlas ele faz o papel do Axel aqui, né? Do Final Fight 1, né? Que eles defendem. Nossa! Tomei uma bifa. Mas eu acho que no Expert, na verdade, o life dos inimigos desce mais lentamente. Eu acho que é isso, né? É o que parece. Eles não ficam mais espertos, os inimigos, né? Então, jogando filmes falando ali, né? Dos consoles retrô, o do Super Nintendo... É um dos que, né, teve a melhor ergonomia, né, na época que ele lançou, assim, né? É muito bom, né? Ah, é pra lá. Ó, não tira nada, galera, você tá vendo? Se a gente estivesse jogando no nível normal, esse chefe já estaria pra lá de morto. Pra lá de derrotado. DualSense controle do Play 5. Ah, não, mas daí aí outro patamar. Ele tá falando de controle retrô, né? Só controle retrô. Alguém já tentou pegar o controle do Play 5 e jogar um Final Fight? Será que dá, não? Controle vibratório lá. Afirmo que usa controle vibratório. Ui! Na verdade, aqui no RetroArch, ele nem ativa, né, a vibração dele. Mas se você colocar pra rodar, pra jogar jogos da Steam, aí ele vibra tudo direitinho, né? Conforme o jogo, né? Fala, Nix! Boa noite! Toma ali. Ai. A Mac tem um soco muito curto, né? O soco parece que não chega nos caras, velho. Ai, pra lá, seu palhaço. Olha o Atlas aqui, só esperando, né? Vai, você também pra lá. Olha os caras que jogam. Coquetel molotov. Ai! O som tá bom no jogo agora que eu tô vendo. Parece que tá meio baixo. Vou até dar uma aumentada aqui, peraí. Pra vocês sentirem melhor o som da pancada. Vem cá, Atlas, vem. Ó, levou uma ajoelhada e uma voadora. Toma, palhaço. Melhor música do jogo é a fase 2. Falou C-Box. Você vai dar a chance pro cara levantar, pro cara desistir de te enfrentar e, na verdade, ele pega e te dá um tapa. Olha só. Outra vida? Aí sim, hein? Enquanto eu estiver ganhando mais vida do que perdendo, tá bom, né? O saldo positivo. Sistema arcade que tenho pra jogar jogos retrô é o Pandora Box DX Special, falou o Clayton. Ó, o Fairplay falando que tá pensando em comprar um 8-bit do Ultimate C pra jogar no Switch. Cara, vale a pena. O acabamento dos controles são excelentes, assim. Uma coquinha? Só isso? Se eu soubesse que ele ia me atropelar, esse safado.
Ah, agora quero ver você sair daí. O Vitor perguntou se eu já experimentei o novo Battletoads. Cara, não joguei, você acredita? Não joguei. Eu lembro da quando saiu a galera metendo pau, né? Falando mal do Battletoads novo, né? Mas não joguei, você acredita? E nem tenho, assim, tanta vontade, viu? Mas quem sabe um dia. Fala André Medeiros Teixeira. Acho que o único problema desse jogo é ser muito longo. Exatamente. Começa a ficar maçante perto do fim. Concordo com você, André. É, eu tenho bastante nostalgia desse jogo por conta, tipo, da ocasião que eu conheci ele, que foi durante a visita na casa da minha avó, né? É, quando ela se mudou pra uma outra cidade. Aí eu passei, acho que umas férias do colégio lá, se não me engano. Aí fiquei 30 dias na cidade lá, onde ela morava. E tinha lá um fliperama, não, era uma locadora. E foi lá que eu vi o Final Fight 2 pela primeira vez, assim, eu só conheci o Final Fight 1. Eu falei, caraca, preciso jogar. Cara, eu não saí de dentro da locadora lá, só jogando Final Fight 2. Nem lembro se zerei, acho que nem zerei na época lá. Mas foi lá que eu vi a primeira vez. E na minha cidade, ninguém tinha o Final Fight 2 ainda, né? Então, mais pela ocasião, assim, que eu conheci esse jogo, né? Aí é que vem a nostalgia, né? Mas, realmente, ele é muito longo. É, se ele já tivesse, como eu falei no comecinho da primeira fase, quando a gente colocou o jogo aqui, eu falei, tipo, se ele já tivesse as barras de especial que tem no Final Fight 3, por exemplo, né? Eu acho que daí ele não seria tão maçante, né? Claro que daí eles teriam que fazer alguma outra novidade pro Final Fight 3, né? Se esse aqui já tivesse as barras de especial do Super, né? Valeu, Six. Obrigado pela presença aí. Tamo junto. Valeu, obrigado por ter passado e por ter colado na live. Outro castelo. Tamo junto, hein? Toma. No Final Fight 3, a primeira melhor música dura um minuto depois que ela não toca mais, que é da primeira fase, né? Exatamente, você entra na primeira fase com aquela empolgação total, assim, né? Porque ela é uma música muito bacana, né? Bora! Ó, e não tem corrida aqui, não dá pra correr, né? Isso é triste mesmo. E ele podia ser, então, pelo menos mais curto, né, esse jogo aqui. Fala, Ivolino! Ó, Ivolino aí. Seja bem-vindo, Ivolino. Cheguei agora na live. Isso aí, cara. Seja bem-vindo. A live vai até meia-noite só, pessoal, hein? Normalmente, né, eu faço a live até às 0 horas ou um pouco antes. Ou um pouco depois, né? Acontece. Já aconteceu várias vezes, né? Da gente passar da meia-noite. Mas hoje não vamos só até meia-noite, hein? Jogo paiossa. Uma vida. Era o bonequinho do Guy. Podia ter jogado esses caras pra direito, na verdade. Aí jogaram eles ali na grade. Nossa, tem dois Andores. Ó, o duro que você dá as costas depois pra um ali é ferrou, né? Pronto, quero ver sair daí agora. Fala, Fair Play. Você precisa dizer uma coisa, mas aqui é Street of Rage 2. Só não é melhor que Final Fight 1 de arcade. O resto ganha de lavada? Palavras tuas. Estende meia hora, Toloi falou o Golar. Não, vai depender da esposa. Se a esposa deixar... Vou de cacetete, não. Cacetete só atrapalha, né? Isso é massa, você dá a joelhada e termina com a voadora, né? Dá dois golpes na mesma voadora. Fala, Valmir Moura. Você acha o jogo tamanho bom? Aí, ó. Levei uma cacetada. É que, por exemplo, Final Fight 3 é mais curto que esse aqui, né? E o Final Fight 1... É, o Final Fight 1 tem uma duração boa, assim, né? Mas esse aqui é bem longo, né? É um jogo, tipo assim... Pra você jogar bem tranquilo esse aqui, vai umas 2 horas, né? Pra zerar, né? Nessas horas, você quer um controle turbo. Certeza, Reinaldo. Então, esse aqui é... Esse é turbo, né? Ó.
Maravilha. Toma ali. Ah, seus palhaços. Ó, oh. Fiada, mãe. Porque ele atravessa a tela toda, né? O Robert. Ele atravessa, ele salta de lá e cai lá no outro canto, cara. Ah, beleza, Ivolino. Ivolino chegou atrasado na live. Só lembrando, né, galera? As lives do domingo aqui começam sempre às 8h30, né? Às 20h30. A gente normalmente vai até meia-noite. Aos domingos, né? Sempre aos domingos. Opa, bifão. Cacilda, cara. Vai pra lá. Não adianta, ele sempre tenta dar a volta, né? Fala aí, Lucas Nogueira. Obrigado aí pelo Pix, cara. Obrigado pelo apoio. Salve, Tola. Cadê as confra? Joga Magical Quest. Feliz Natal e Ano Novo. Valeu, cara, pra você também. Obrigado aí pelo apoio. Feliz Ano Novo aí também. Feliz Natal. Cadê as confra ou os contra? Não sei se eu entendi bem a tua mensagem. Cadê... Cadê as confra? Confraternizações? Confra de... E aqui tem o Guile, né, galera? Não é? É na próxima porta, eu acho. O easter egg aqui dessa parte é com o Guile. Lá no começo era com a Chun-Li, né? E aqui é com o Guile. Obrigado mais uma vez aí, Lucas Nogueira. Tamo junto, cara. Ah, galera, eu até esqueci de avisar, mas eu vou fazer uma... Eu faço uma postagem na aba comunidade. Como que vai ficar a nossa agenda de lives aí das próximas duas semanas, né? Que no próximo domingo é dia 24, né? Não, é dia 24, já véspera de Natal. E no outro domingo vai ser dia 31 já, né? Peraí que eu já olho o calendário ali. Então eu vou alterar as datas das lives de domingo. A gente vai fazer elas nas próximas duas sextas-feiras. Beleza? Então, né, nos próximos dois domingos não vai ter live. A gente vai adiantar para sextas-feiras, beleza? Mas eu vou avisar na aba comunidade. Ai! Já vou tentar deixar agendado as lives com antecedência para que vocês tenham chance de ver, né? E provavelmente nos domingos, ao invés de então da gente ter live, provavelmente eu publique vídeos gravados daí, né? Ao invés da gente fazer live, beleza? O Guilherme ali, cara, tá desnutrido. Só que veja, né? Ele é aquele... O mesmo boneco da esquerda ali, que tá de pé, né? É igualzinho o Guilherme aqui, né? Aqui é igual esse que tá sentado. É só Ctrl-C, Ctrl-V, né? A diferença é que esse aqui cortou o cabelo e o Guilherme não, né? É a única diferença. Fala, Gerson Silvério. Boa noite. Chegou atrasado. Quase no finalzinho da live, Gerson. Meu Deus, ó. Perdi vida à toa aqui, hein? É, mas os caras são... O cara é mais bruto aqui no nível expert. O bicho é bruto. Vai pra lá. Deixa ele, né? Deixa ele. Não, era pra ter agarrado ele, né? Até agora eu não usei o especial dela nenhuma vez, né? Que não quer funcionar. Ué? O giro dela, acho que é por causa do turbo. Aí eu teve que desligar o turbo pra poder funcionar. Você aperta os dois, ó. Ah, agora deu. Deu e eu levei a pior. Cara, não tira nada os golpes dela, né? Eu acho que ela é a mais fraquinha mesmo dos três, né? O Carlos é o intermediário e o Hagar é o fortão, né? Quebra o carro, quebra o carro. Oh my car. Que jogo é esse, Marcelo Rodrigues? Esse aqui é o Final Fight 2 do Super Nintendo. Vai, moça. Vai, moça. Corre. Corre que tem tempo.
Fairplay falou, tô lá e gravei um vídeo no meu canal mostrando o truque do cachorro do FF1. Dá uma conferida depois. Inclusive, eu queria fazer um vídeo parecido aqui com essas curiosidades dos jogos, essas lendas urbanas, né? Essa do cachorrinho é uma delas que entraria no vídeo. Depois vou dar uma olhada lá, Fairplay. Bacana. Ó, eu lembro muito bem dessa fase aqui, galera. Eu achava linda essa fase aqui. Quando, né, quando eu joguei o Final Fight pela primeira vez, né, esse daqui, né? Eu achava linda essa fase, cara. Acho até hoje, né? Acho ela muito bonita. As minas terrestres. Nossa, você acha bonito as minas, né? Não deu nem tempo de eu botar o pé no chão. Ah, não é possível. Tô fazendo besteira, na verdade, né? Tô levando os caras pro lado errado. Olha, o Volino perguntou se eu vou fazer live especial de Natal. Eu acho que não, né, galera? Acho que não. É, acho que Natal é uma coisa muito mais família, assim, pra você ficar de boa, ficar, né? É, e eu vou estar com a minha família também, né? Na noite de Natal e tal, então não tem como não. E o Ano Novo, mesma coisa, né? Toma ele, toma ele, toma ele. Agora eu joguei ele fora da tela. Oh my car, já dizia o Ricardo Souza, né? Lá no primeiro, né? Primeiro Final Fight, você destruiu o carro do cara, chegava o dono do carro. Viu o carro todo estrupiado. Oh my car. Vai lá pisar na mina. Isso aí, pisa nas minas aí. Toma ali, bestão. Próximo. Ah, tinha que ser, né? Que isso? Pô! Toma ali. Aí, foi. Ah, não adianta jogar o Andor pro outro lado. Porque daí o outro vem e te acerta. Vamos pisar na mina. Vai, pisa aqui, ó. Pisa aqui. Pisa se for homem, vai. Toma, trouxa. Ó, explodiu dois. Pega nos dois a explosão. Ai! Não vamos ter o Toloi Noel, falou o Rinaldo. Calma, calma. Antes do Natal pode ser que tenha uma surpresinha, hein? Ai, cara, quando ele vem com choque, o soco nunca tira, né? Tem que dar voadora mesmo, né? Quando ele vem com choquinho. Esse é o Elic, não o Elliot, Elic. Putz! Nossa! O Elliot é esse grandão aí, o comprido. É muita pancada, velho. Agora sim, todo mundo do mesmo lado. Ixi, chegou mais um. Fala doido F. Como é que é? Doido F, C, I, S, Y. Joga ActRaiser. Preciso jogar, cara. Nossa, eu não conheço esse jogo. Tipo assim, de jogar, né? Conheço só de ver. Nunca joguei. Toma ele, toma ele, toma ele. Ganhei uma vidinha? Ganhei, mas morri já, né? Só tem três vidas, ó. Bolinho. Fala, Gil! A versão americana desse jogo não traz as mulheres como inimigas. Não, mas aqui já tá os caras, né? Essa aqui é a versão americana, por isso que ela não traz, né? A japonesa são as meninas no lugar, né? Assim como o Final Fight 1 também, mesmas coisas, né? Não tinha Poison, não tinha, né? Não tinha Roxy. Era os caras esquisitos lá. Que eu não lembro o nome. Esse grandão parece o Giant, um lutador brasileiro. O Gerson falou.
o Andori, né? Não sei se é o Andori que você tá falando. Ele é inspirado no lutador de luta livre, né? Só que japonês? Não, não. Japonês não, né? De onde que ele é? O Andori. Toma, seus palhaços. Ah! Bolinho, bolinho. Aí, ó. Todo mundo entrando na bifa. Acabou a tela. É, então, que nem a Poison do Final Fight 1, né? É verdade. Under the Giant. Ah, então é o mesmo. Então é o mesmo. Não. Não vem nada, é life. Droga, achei que ia conseguir jogar o carinha pra trás. Consegui, foi na... Levei um chute na cara. Fala, Cristiano Rosa, beleza? Boa noite, seja bem-vindo. Nossa, me atropelou. No 3 tem... Tem as minas, não importa a versão do jogo. Acredito, porque o 3 já foi bem mais tarde ali, né? Aí essas políticas de censura, assim, já estavam bem mais em baixa, né? Os primeiros jogos é que tinham muita censura, né? A Nintendo impunha muita censura. Mas os últimos que saíram ali, daí já não tinha tanto, né? Eu acho. Por exemplo, Mortal Kombat 2. Aí já tinha sangue e tudo, né? Fala The Hemel... Ixi, não sei ler teu nome. The Hell. Nossa. Hell. Salve, seja bem-vindo. Esse Andor parece um ator que fez filmes, inclusive 007. Falou o CRM YouTube. Continua a parte das minas aqui, né? Tem life aqui, não. Que isso, um espinafre? Valeu, Gerson! Obrigado pelo apoio aí, caramba. O Gerson mandou um pix aqui pra gente. Manda um abraço pra minha filha Maria, que adora um game. Tamo junto, cara. Um abração pra Maria aí. Obrigado, Gerson. Obrigado pelo apoio. Tamo junto. Valeu. Um abração aí pra Maria, hein? Vamos lá. Vamos só finalizar essa fase aqui, galera. Quer dizer, se... Oh, meu Deus do céu. Se não me finalizar antes, né? Toma ali. Tonto, ó. Fica de costas, pô. Humilhante. É que esse carinha, o Elliot. Esse carinha aqui, não, o Elias. Tem o Elliot e o Elias, né? Ele sempre dá um jeito, né? Tipo, ele escapa do grupo. Me acertou o choque. Meu pai. Agora eu fui pra fita. Opa. Não, porque eu acabei de ganhar uma vida. Estamos bem, então. O cara conseguiu... Ô, louco! Agora estão roubando demais. Você viu que ele tá conseguindo ignorar meu soco, cara? Como é que pode? Palhaço! Ó, o soquinho da máquina não tira nada, cara. Elias maluco. Ah, sim, no Mega Drive tinha corda pra pôr sangue, é verdade. Ah, no Mega Drive podia tudo, né? Mega Drive era bem mais liberal, assim, do que o Super Nintendo, né? Não vou passar daqui, hein, galera? Nossa senhora. É, no nível expert é mais hardcore mesmo, galera. Os inimigos são, parece que mais... É, rápido, sei lá. Pra te golpear, assim, sabe? Droga. Ah. Chega perto daquele cara, o cara já agarra, velho. Toma. Próximo, próximo, próximo. Joelhada e voadora na sequência. Ele vem como quem não quer nada. Eu duro que ele agarra com uma facilidade, cara.
Mortal Kombat 2 eu também joguei muito, cara. Jogar na casa de um colega da escola. Eu acho que eu nunca tive o cartucho, nunca tive o cartucho do Mortal Kombat 2. Aliás, nem do 1, nem do 3, né? Nunca tive Mortal Kombat, eu só tinha Street Fighters e Fatal Fury Special. Foram meus únicos, acho que, dois jogos de luta que eu tinha. Mortal Kombat a gente emprestava, né? Emprestava do colega. Ai, ou ia jogar na casa dele. Cara, esse L aqui é um chato galocha. Olha, começou a baixaria. Pois foi, né? O do choque já era. Um Andori foi. O Grandpa, o vovô Andori. Vai pra cá, o pessoal quer te ver, ó. Vai pra lá agora também. Esse é o Júnior. Andori Júnior. Cadê o chefe da fase que não chega nunca? Pior que o jogo é longo mesmo, né? Uou! Uou! Não! Ai, me fez! Fala, Wesley Oliveira. Oliveira Moura. Ai. Nossa senhora. De repente apareceu um Andori ali. Última vida. Andori. Olha que cara chato, velho. Só esquivando. Joga Metal Warriors. Boa. Essa live não deu tempo de gente, né? Passar pro Metal Warriors, mas quem sabe numa próxima. Valeu pela sugestão, Wesley. Morreu? Morreu, palhaço. Bratkin, aí, chegamos no chefe. Eu não lembro se é chefe ou subchefe. Ih! Ixi, tem um Atlas junto aqui. Tomar cuidado. Nossa! Fiquei atropelado. Levaram a pior. Bratkin. Que nome nada a ver, né? Porque não chama de Frankenstein já. Filho do Frankenstein. Que isso, cara? É muito tapa na cara, né? Bom, agora para de chamar os capangas, hein? Jogo longo. Como é que é? Jogo longo é Super Double Dragon? Você acha? Eu não acho tão longo, não. Cadê você? Cadê você? Dá pra ficar perto dele, não? Não dá. Só os primeiros chefes, né? Que deixavam chegar, ficar no pé dele. Acho que nem os primeiros. Pior besteira, né? Você fica perto do chefe na hora que ele acaba de levantar, né? Ó! Abusado! Vai que eu morri! Tô por um fio, galera. Quem que vai morrer, vocês acham? Acho que vai ser eu, hein? Ai, caramba! O Wesley perguntou, você tem Game Stick? Pior que não, cara. Eu jogo só no meu PC velho aqui, no meu computador velho. Morri, galera! Vocês acreditam nisso? Não é possível. Vou pegar o Hagar aqui só pra finalizar. Começa a fase de novo, esquece. Ai. Nossa, galera, eu acho que é por causa de estar no Expert, né? A gente não retoma de lá. Nossa. Ou no nível normal é assim também? Não lembrava, cara. Olha, faltou um tapinha, velho. Um tapinha pra eliminar ele.
Galera, nossa live vai ficar por aqui. Muito obrigado a vocês que estavam aí com a gente até agora, hein? Little Frank, seria um bom nome pra ele, hein? Seria um bom nome pra ele. Valeu, pessoal. Nossa, mas no nível expert aqui é dificinho mesmo, hein? Senti uma certa dificuldade ali. Muito obrigado, meus amigos. Valeu aí a todos que compareceram. Hoje a live vai ficar por aqui mesmo. Terminamos aí Final Fight 2. Jogando aqui só jogos de Super Nintendo sugeridos por vocês. E muito obrigado ao pessoal que mandou o superchat, pro pessoal que mandou o Pix aí pra apoiar o canal. Tamo junto. E é claro, a todos vocês que fizeram, marcaram presença aqui e deixaram aí sua sugestão de game aqui para o canal, hein? Valeu! Então, só lembrando aí, ó. Próximo domingo não tem live. No outro domingo também não tem live, né? Então, véspera aí de Natal. Deixa eu só ver os dias certinhos aí, ó. Então, próximo domingo, dia 24, não tem live. E próximo dia 31 também não tem live. Quando que vão acontecer essas lives? Na sexta-feira anterior. Então, a próxima live que a gente se encontra é agora, já na próxima sexta-feira, dia 22. E na outra, dia 29. Beleza? Sextas-feiras. Aí começou janeiro? Aí beleza. Daí lá em janeiro a gente se vê, então, no primeiro domingo de janeiro. Beleza? Combinado? Mas eu vou postar na aba comunidade e também lá no Instagram, pra gente, pra ajudar vocês a lembrar. Então, como é que vão ser as próximas lives aqui no canal. Beleza? Um grande abraço a todos vocês. Deixa eu reiniciar aqui o nosso Final Fight 2. E uma boa segunda-feira pra vocês aí. Amanhã é segunda, aliás. Já é segunda, né? Valeu, meus amigos. Mais uma vez, muito obrigado. Deixa eu só ver se a gente vai fazer invasão ou não. Vai depender de quem tá. Se tem alguém fazendo live ainda, né? Deixa eu ver aqui, ó. Ver se tem alguém do pessoal que eu sigo aqui, né? Aí o Google responde. Valeu. Tem o Speed. O Speed tá ao vivo lá. A gente nunca fez invasão pro canal dele. Nem sei se ele tá habilitado a fazer invasão. Vamos lá, ele tá... como é que é? Mortal Kombat 9. Nossa, eu acho que eu nunca vi jogar em Mortal Kombat 9. Tá jogando Mortal 9 lá. Vamos lá dar uma visitinha. Quem quiser passar lá no canal do Speed, eu vou colocar aqui. Deixa eu ver se ele vai aceitar. Fazer o redirecionamento em tempo real. Mas também vou colocar o link aqui na live, beleza? Aguenta só um instantinho. Beleza, acho que eu vou conseguir. Tranquilo. E vou colar aqui também. Beleza? Pra quem não conhece o canal do Speed, que faz speedruns de Mortal Kombat 3. O cara é... acho que todo mundo conhece, né? O cara é recordista mundial aí de speedrun de Mortal 3, né? Então quem puder dar uma passadinha lá, fala assim, vim pelo Toloi, beleza? Grande abraço, pessoal. Ótima semana a todos vocês. Valeu, até mais.